Podcast, família, hoje é terça-feira. Vamos começar. Hoje eu não cheguei atrasado, hein? Cheguei no horário. E hoje, ó, o Paulo Paulada com a sua boa e velha. Fumaça. Paulo falou, viu, Bigode? Quer nem saber de nada. A é nossa convidada tô, aqui... tá em celular. Eu não, eu tava vendo. Celular. Que... Vai com... vai eu vai tava lendo o que o Bigode mandou? O que o Bigode mandou? É. Quem é a nossa convidada? A nossa Como é que grande a convidada. De Gabs ou Gabriel. Como é o seu sobrenome? Meu nome é Gabriela Gadote. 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 Chama de Gabs ou Gabriela Gadote? Agora, como eu já mudei meu arroba no Instagram, aí eu acho que é mais fácil. Mini Gabs, né? Mini o mini... Gabs. Vocês já sabem, né? Porque é igual o podcast de vocês. Será que... O se liga, tá bom, né? eu acho que é pra em vocês. Será? <laughs> Mas tem gente que demora para entender por que é mini podcast, sabia? Boy, sabia que meu arroba antes, meu antes era Ana do Hype? Só que o Instagram, ele não deixa colocar o tio. Aí o que, que aconteceu? Ficou Ana do Hype. Aí muita gente fala assim, Ana, Ana. Aí fica assim, que Ana, porra. Você falou faltou um O. Não, faltou o É porque eu, só, eu falei, o, porque. Tu é o, o homem. Você pensa em mim, é. Aí ah, eu tive que mudar, porque. Eu... Meu nome não é Ana, gente. É Gabi. Pronto, agora Gabi, todo mundo já sabe. Ah, agora sim. Agora você colocou como? Agora? O arroba tá? É, Mini, Mini Gabi. Gabs. Mini, Mini Gabs. igual podcast da IGABYS. E aumentou bastante o engajamento depois que eu mudei. Depois que você colocou o nome. Porque um... é bom ser reconhecido pelo nome, assim. Tipo, pelo, pelo que o público te acolhe. Às vezes o público mesmo te dá o próprio nome. Por exemplo, às vezes eles te batizam com o um nome e fica. Fica o um nome. Aí eu falei vai, esse mesmo. Aí ficou. Só que o Ana tava muito, né? Fica, gente, meu nome né? não é não, não, né? Vamos mudar, por favor. É, até melhor do que colocar não. Melhor colocar Gabi, pessoal já chama pelo nome mesmo. Sim, e acho que por vários lugares que eu também já fui, TV, tudo, eu acho que o nome acaba puxando muito. E se a gente não mudar o quanto antes, acaba acostumando aquele nome e fica. Qualquer lugar que tu vai digitar, fica sempre aquele mesmo nome. É que nem uma assinatura, né? Se você sempre assinar aquela, vai ficar não aquela. É, pra sempre. é, então, acostumar desde cedo. Cedo, né? 25 anos cedo. É, mas você começou nas redes quando? Gente... trabalha com as redes sociais. Trabalhar de verdade é. foi ano passado. que Você nunca tinha trabalhado e é tão desenrolado assim? Não, tão nunca pouco trabalhei. Tempo? Pouco tempo. Não, trabalhado assim com rede social, essas coisas, né? É porque antigamente, eu acho que. Antigamente, né? Nossa, a gente tá tão velho, né? É, mas antigamente. Mas é, porque eu sou de 96, então para mim eu fui aquela coisa de pegar. A rede, é, a internet discada, sabe quando tu te, liga o telefone? Uhum. E cai. Ah, nossa, mas <laughs> quando, quando, quando você desligava... Depois da meia-noite. Isso! Eu adorava o um barulhinho, sabia? Eu também. <laughs> <laughs> e caia... É o de vocês... É, é o B, né? Tela verde. Nossa Tela Senhora! Verde. Disque e? dia, olha lá. Clicar a minha lá época, lá, época era aquela. Aí, como teve o estudo, o ensino fundamental, ensino médio, faculdade a TCC e tudo, a gente eu nunca parava, né, sempre estudando, sempre tendo conhecimento é dando só, é, sempre vivi da cultura, sempre da arte. Sabe aquela coisa? E tem o pessoal que é da, da ciência, da, da parte esperta e a outra da cultura. Eu sou aquela parte totalmente da forma da cultura. Que se tu faz uma matemática que eu me embalo toda. Eu acho que eu, né? cada um tem um sentido né? da vida, né? É, cada um escolhe. É, um... você é bom... Eu sou bom com números. Adoro números. E eu não Sim. sou muito bom com cultura. Assim, eu entendo a cultura, mas não sou bom com nada Talvez você tenha boa na leitura. Sim. Quem tem leitura tem um diálogo diferente também. E eu estou tentando agora puxar para a leitura para ter uma conversação melhor também, às vezes. Como a gente sempre vive, vive lidar com o público, nas redes sociais a gente sempre tem que entender, por exemplo, a vacina, por exemplo, o que está acontecendo no mundo lá fora, porque se a gente sempre vive, por exemplo, eu estou numa casa de influência digital, eu nunca sei o que está acontecendo lá fora, juro por Deus, eu nunca sei o que está acontecendo lá fora. É tanta coisa ali acontecendo já, né? Ali é dentro. que já é o nosso trabalho, a gente já tem que focar no nosso trabalho e lá fora a gente acaba esquecendo do que está acontecendo. Eu não sabia quando eu estava fui fazer um filme de longa metragem foi no Rio de Janeiro, foi ano passado, né? Bem no comecinho, em janeiro. Foi o tempo que começou o COVID. Tipo aquela coisa que todo mundo tava, será que tá acontecendo isso? Será que não? Aí naquele tempo, eu não sabia nem o que, que era isso, se era mentira ou é verdade. Porque estava ali dentro, Porque eu não estava né? ainda conectada corretamente com a internet. Ah, entendi. Aí meus pais, Gabi, quando você voltar do avião, cuida que tá dando um tipo de pandemia, deu o que está tá acontecendo, meu Deus? Parece um The Walking Dead, sabe? Uhum. Juro, parecia que parecia um The Walking Dead em março, né Nossa. Aí aconteceu. Foi, mentira, foi ano retrasado, tá, gente? Já passou um ano já. Jesus. Aí eu voltei e eu vi que tá acontecendo tudo errado. Beleza, voltei ao estudo, daí eu vi que as pessoas estavam obtendo mortes, obtendo, tinha muitas notícias ruins. E aquela coisa não, não cai assim na ficha, né, que tá acontecendo realmente. Aí não parava de estudar, porque a vida tem que continuar, né? querendo ou não, tem que continuar. Aí o que aconteceu? Terminei meu TCC de moda. E nisso eu foquei, falei assim, vou terminar meu TCC de moda, e se eu não terminar o TCC de moda, eu vou fazer alguma coisa com a internet. Porque eu não queria mais viver do mercado de trabalho. Porque o mercado de trabalho, como você sabe, bem, bem provável, você sabe, as pessoas com PCD, que é portadores de deficiência física são pessoas que por exemplo você tem 100 funcionários nessa empresa você a os é, os donos têm que exigir cinco PCDs se eles não exigirem cinco PCDs eles são obrigadamente a pagar uma multa para o governo se eles não pagam uma multa é, eles vão é, até achar um PCD para pagar aquela multa ou seja eles colocam PCDs para trabalhar naquela função e como eu tinha é, conhecimento de faculdade é, diplomas de vários lugares já fui para vários lugares foi para SBT o ratinho tipo super me apoiou já fui para o programa da Fátima Bernardes já fiz muita coisa início eu falei assim eu não quero trabalhar no mercado de trabalho que as pessoas não valorizam quem eu sou realmente e me coloco numa escala lá embaixo só para dizer que tem um funcionário na empresa Aí meus pais falaram, Gabi, você é mais que isso. Não deixa a sociedade te diminuir mais do que o seu tamanho. eu falei, é isso mesmo. Tipo, meus pais sempre apoiaram por isso. Então, a partir dali, eu vi que eu tenho muito conhecimento e desenrolado, acho que é o vocabulário correto, né? Eu falei, não, eu vou fazer o seguinte, vou montar alguma coisa que realmente eu goste e dê valor por aquilo que eu faço. E quem me apoiar é porque realmente quer me acompanhar. Quem não apoiar, vai ter aqueles. Então, vão ficar para trás e eu quero ir para frente, porque eu estava conversando antes ali atrás com a produtora de vocês que a gente tem que andar com pessoas que realmente querem somar com a gente e não parar, a estagnar a gente. Se estagnar a gente, a gente acaba ficando o quê? Para trás. Ou seja, que nem vocês. Vocês são uma turma, um time. Se você estiver influenciado com outras coisas na sua cabeça, outras metas ele não vai ficar para trás, ele vai focar no dele, mas você vai estar crescendo o seu nome. Então, ele vai ter que trabalhar para não perder esse lugar, e você vai ter que manter aquele. Se ele é teu amigo, ele vai te apoiar. Com certeza. Se ele for aquela pessoa que só te apoia quando tu ganhar, não é porque ele quer teu apoio exatamente. Porque a só pessoa quer te. Você na felicidade, tá ligado? Sim. Pegar rabeira. É, exatamente. Isso. Tá dando certo, só quer pegar a rabeira, né? Uhum. E eu tive muitas pessoas negativas e as positivas. As negativas, eu sei quem são, todo mundo sabe quem são os negativos. Mas os negativos eu tive que. Não é cortar o mal pela raiz, que eu não, não só desse jeito. Mas eu tive que ir indo, deixando. Se afastando. Porque tava o quê? Me pesando. E a partir do momento que te pesa, tu não vai, nunca vai para frente. Porque é você que vai ter que estudar, você vai ter que fazer o seu nome. E, para mim, é muito difícil conseguir dinheiro, é difícil conseguir desenrolar as coisas. Porque a gente vive num lugar que não está adaptado para nós. A gente tem que se adaptar para o mundo. Então, a partir do momento que você deixa alguém fazer por você, o que você vai ser depois? Se ninguém mais estiver com você? Tipo, meus pais não vão estar aqui o é, tempo todo. Então, tive que. É, cortar as asinhas e seguir meu, meu rumo. Né? Ou seja, a partir do momento que eu fiz a faculdade, o TCC, eu falei assim: eu vou fazer isso, ter meu diploma, mas eu vou fazer depois outra coisa que realmente eu gosto também, que me deu um retorno. Foi aí que eu coloquei os arrobas na mansão Maromba, que foi a casa de influencer, e eu falei assim: boy, não tem um anão lá, Quer dizer, só tem um anão homem. E por que eu não posso ser a primeira mulher? Tipo, já existia a primeira mulher presidenta. Já existiu é, mulher, por exemplo, na, como a Coco Chanel. A Coco Chanel foi a primeira mulher a ditar a moda na praia de vestimenta com biquíni. As pessoas tinham vergonha de vestir biquíni na praia. Mas ela foi a primeira a ditar isso. Então, é tão bom você pensar que você pode ser o primeiro em alguma coisa antes que alguém seja. né? é por competir mas nós seres humanos gostamos de enfrentar barreiras. Se a gente não enfrenta barreiras, a gente vai ser incapaz de alguma coisa. Então fiz lá, marquei, marquei, marquei os arroba e aí do nada Toguro é isso? Do nada, quatro da manhã. o bichinho Mais ou menos isso, fala, mas não foi dessa fela, vez. Não, fala, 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 Fala Fela. Que o bordal dele não era esse ainda, era o shape inexplicável, o bordal dele ah, era... É o fala, Fela, as atrás do shape inexplicável, hein, Fela? Um projetinho, Agora? por favor. Um Vamos fazer um projetinho. Aí, né? Mas esse projetinho já existiu, sabia? Aí ele te chamou, aí ele te respondeu. Respondeu, mas você era... Você encontrou ele pessoalmente, você teve a impressão de conhecer ele há muito tempo também? É a mesma coisa que eu tô conversando com vocês, parece que eu, converso, eu conheço vocês há um anos. Então a gente trombou ele esses dias, eu fiquei tipo, caralho, mano, parece que eu já fui brincando com e ele. tempo. parecia ali, é de ele, bo... parecia ele. Como assim, da, tipo... da internet? É. Mano, eu acho mesma que ele é a mesma coisa. Mesma coisa? Eu acho que ele é igualzinho, é assim, ele na internet, ele é fora. Na internet ele brinca mais um pouco, né? Aham. Uhum. Mas assim, a cara dele de um... aquele meu sempre querer sorrir, mas com uma cara meio séria. Parece que ele quer sorrir, mas algo parece que não deixa ele muito Sim. sorrir. assim. Eu, eu pare... tô guro, tô guro com você. Tem que ser né? sério, mas eu não, algo ele quer dar risada. assim. Ele parece gente boa, cara. Que assim, quando eu você. Eu conversei pouco tempo Sim. assim, mas. Você já conhecia ele? Não, eu conheci ele esse final de semana, eu conversei com ele. Só na internet mesmo. É, conheci na internet, é. lógico. Então eu já conheci ele há uns anos aí. mas eu Conversei com ele esse final de semana, a gente já. Ele sempre mandou mensagem aqui, já acompanhou a gente ao vivo aqui e tal, mas. Nossa. Nunca teve assim um dia inteiro assim, de conversa. É difícil. <laughs> é difícil, é difícil ter uma okay. conversa. Não tem como. Ele Não. parou, tirou uma foto ali com nós, deu meia dúzia de palavras. Falou, valeu. Tá bem tipo... né? o bichinho lá. Sempre tá na ativa. É isso que eu falo para tipo para vocês, as pessoas de casa que estão nos assistindo. E a mesmo tempo para que para nós, né? Se a gente parar no tempo, a gente nunca vai conseguir as coisas. Ou seja, YouTube. Vocês trabalham com YouTube, vocês viram que a Moni tá caindo, né, o engajamento. Instagram tá caindo também, só vou voltar o quê? o Rios. Ou seja, as pessoas depende agora disso. Porque tem a... muita gente, então acaba tipo alguns perdendo um pouco de engajamento para dar para outros, entende isso? Isso. Tipo, é normal, acho que a internet é assim, mas é um momento mas da pandemia, sabe? Mas aí você vai ter sabe? que estudar a plataforma para você não perder, porque depois que você deu a pandemia, deu beleza, mas você começou a voltar para um negócio teu, a internet, você não vai querer parar e voltar para o mercado de trabalho. Não vai. Ninguém vai querer ter uma carteira assinada e ter o um horário X para bater o cartão. Eu não quero. A não ser que pague muito bem. Eu né? adoro, Eu adoro trabalhar com carteira assinada. Ah. Chega na primeira semana já vai testado. <laughs> na primeira semana é testado. Segunda de 15 <risos> dias. <risos> na carteira de trabalho virou piteiro. Meu Deus Sério? do céu, o <laughs> negócio. O é... bagulho <Mas> ficou louco. Ai, Jesus. Você já trabalhou em qual. Você, primeiro, que, qual faculdade que você fez? Você foi em moda? É, faculdade moda. de moda. Moda e TCC. Você foi moda? Eu pensei é. que era só um TCC. Eu pensei que o curso era. Não, Criar. eu fiz, só que eu fiz estágio também. Aí eu frequentei muitos lugares, assim. Mas. Corte de costura, você fez? Tudo? Você sabe desenhar uma eu, eu roupa? sei tudo. Você, sabe? você faz as suas roupas? Eu não faço, só roupas porque Tem eu preguiça. sei customizar. Sabe customizar. Sei. Já é bom. Só que eu fiz o meu vestido, cara, eu fiz o meu vestido de formatura. É tão engraçado, porque eu fiz o meu vestido de formatura. Isso as, é bom. As meninas compraram o vestido. O vestido é mais de 600 reais, muito mais, quase mil reais. Um vestido que tu vai usar Uma quatro vez, horas. no máximo, tá ligado? E quatro horas. É. Alugado. Eu fiz o meu. Quanto eu você fiquei, gastou? Caraca. 60 pila de tecido. 60 reais. Não, Boa. 60 que é a saia e de cima com, com a renda deu uns 8, quase 120 por aí. Barato. E as suas amigas gostaram? Olharam e falaram, caramba. Gostaram. Você é arrebentou, hein? Foi um orgulho que elas queriam também ter feito, só que não teve tempo. Então é um orgulho que a gente tem que tirar e dizer que foi, ó. Cara, aquilo ali foi eu que fiz. Isso ali, tipo, eu gosto disso. Fa é, fazer e dizer fui eu que fiz. Deixa orgulho... a sua marca. Isso é um orgulho que é teu, que ele é uma marca na verdade. Uhum. Mas aquela coisa a gente gosta de ser reconhecido pelos outros é tão é bom isso também. Digo que não é, mas é muito bom ser reconhecido. Que nem agora. Eu sou onde que eu vou eu levo o nome da mansão, querendo ou não é a minha casa já é o lugar onde que as pessoas me conheceram pelo, pela mídia é uma não é, é uma fama é só que é o um respeito que as pessoas acabam criando com a gente. Quando você vai para a rua, eu ainda sou a mini Gabs. É isso que é engraçado. Eles não me chamam de Gabriela, tal, tal, tal. É um carinho que eles acabaram criando lá dentro. Que nem se você é, obter um caráter na rede social ou na TV, qualquer lugar, as pessoas vão te conhecer por aquilo que elas estão vendo. Se você desligar a câmera, elas não sabem como você é fora das câmeras também. É que nem um personagem. A gente é um personagem. Só que a gente sempre tem que mostrar quem a gente é exatamente para as pessoas. Que é o carinho que elas criam para gente. Pode ter hater? Pode. Só que a gente é humano, a gente erra. Você é tem bastante hater? Já recebi um. Mas eu tirei porque as pessoas viram que não era eu. Elas viram que eu mudei. Então, o hater vem por mudanças. Se você mudar. Se você viu o teu erro, você vai mudar o teu erro. Se você não mudar, porque você vai permanecer no teu erro? Então, porque você não quer ser mudado? Quer continuar naquele jeito? É que nem um recomeço. aham. Uhum. eu aprendi que recomeço você tem que recomeçar por si, não pelas pessoas. Tem que recomeçar, entende? Por dentro. Isso. Mas é muito difícil, não é? Como é difícil recomeçar? Você tipo, por exemplo. Imagina que aqui... Vou até bater Gente, eu tô tomando isso. coca, não é com açúcar, desculpa, tá bom? Vamos lá. Vamos <laughs> bater na madeira vez. Fica quieto. Você imagina, coca, aqui coca, não vai certo, sei lá. Tá tomando <laughs> coca com açúcar, hein? <laughs> Ui, shape achiou. inexplicável, shape inexplicável <laughs> não vai chegar desse jeito. Vai ah. chegar, ele sempre chega, esse shape. Nossa, mas ele tá, ele tá meio gordinho, né? Ele tá, tá comendo bem ali. Mas ele tá focando em outras coisas. Não, tem que focar mesmo, dinheiro, pai. Tem que tu ficar. sabia é que eu fiquei dois meses sem academia? Mas esses dois meses. Eu engordei, obviamente. Perdi a massa, né? No caso, né? Mas o meu corpo tava acostumado com. O, tipo, aquele metabolismo de academia, academia, academia. Sei. Então, a alimentação foi boa. Só que eu parei de treinar. Mas, aqueles dois meses, eu foquei numa coisa que eu recebi muito. Que... Aí eu vou te falar o aplicativo, que é um app vizinho. Uhum. Ah, aquele lá. É um app vizinho, gente, que a gente não pode mencionar o um nome. Só que esse nome é... Concorrência, concorrência. Que nem, vai se tratar a garota, sai da minha bola. É o toque lá do... É, é uma é coisa que toca, um... é, isso. Tem uns negócio... Vocês viram, é. né? Que teve um negócio que tava ganhando muito dinheiro, certo? Não sei se vocês viram isso. Axe Infinity é nada. É, por exemplo, <laughs> você é vai falar pra pessoa se inscrever no seu link. Era, era uma época, era... Em... E ganhavam, tipo, uns 30 reais, né? Uns 20 reais. Não, bem mais. Bem, bem, mais, bem mais. mais? Por cada pessoa que É como inscrita. se fosse um... Tinha três etapas. A primeira etapa, tinha que bater cinco pessoas se inscrever no teu link. Mais ou menos de 24 horas. Aquilo ali... ah, meu, daí tu fica assim, caraca, caraca, eu preciso, eu preciso. Eu ia criar cinco contas e fazer. Tu então, acha que eu não fiz isso? Então, tem que fazer. Ah, tem que fazer. Eu fui esperta. Tá só que eu não recebi sozinho. Eu ajudei o meu público. Ah. Eu ajudei as pessoas. Eu não gosto só de receber só por mim. Não é usar, é usar e ajudar ser recíproco, né? O vocabulário, Então aquele app vizinho ele falou assim: gente vai ter três etapas. Se vocês fizerem essas três etapas certinho, bateu as cinco. Depois a outra segunda bateu as quinze e a terceira não sei quantas pessoas eram, mas bateu. Sabe quanto eu recebia ali de cagada? Mil reais. Só, só pessoas se inscrevendo. Tu sabe quanto eu não vou, eu não quero me gabar, mas eu quero ajudar as pessoas que estão vendo, tipo, esse podcast, pra ajudar as pessoas que elas também são capazes de fazer, óbvio. Eu recebi 11 mil em um mês. Só disso aí? Só de um appzinho. Nossa! Mil. É muito! Vai, viu, YouTube? você aqui não sei não vai, viu? Fica moscando, moscando aí. estão tá? fazendo agora. Estão fazendo agora. É, agora vai poder fazer toque-toque lá. É, porque a China. É. Só que assim, esse era uma temporada. Como o app vizinho visualizou e falou assim: opa, a gente está perdendo muito dinheiro. Pum, parou, trancou. Porque eles viram que as pessoas se tocaram, o que está acontecendo. Muita gente recebeu, muita gente recebeu. Vocês não têm noção, essa só pesquisa muita gente recebeu. E... Eu vi essa parada, só que eu não fiz, mas eu vi. Mas a... isso tenho... foi real. Eu Já não foi... tava acreditando. Eu vi que o pessoal tava contando mesmo, tava... Sabe por que não acredita? É porque a gente tem medo, às vezes, de sair da zona de conforto. Eu tenho de preguiça mesmo que eu não fiz. Mas alguns têm medo de sair da zona de conforto. É, eu né? tava com medo de sair da zona de conforto, mas eu saí. Porque eu falei que é, o meu potencial é grande, então eu vou fazer isso. A partir dali que eu fiz, fui fazer meus vídeos, tudo, bateu um milhão de seguidores no app vizinho. Um milhão. Olha só, hein? Que, que legal, hein? Tem mais do que meu Instagram. Que meu Instagram tá com 517k. Nossa, já tá, tá, tá bom, tá bom, hein? Mas a minha meta é bater um milhão no Instagram também, né? É uma já, meta. Já, já, é rapidinho. Aí quando bate um milhão, quer é dois? Caraca, pensa, né? daí eu quero dois, aí eu que quero é três. três. quer é quatro, <laughs> vai ser assim, não vai parar. Eu não, mas isso que é bom. Mas sempre tem que querer algo, né? <laughs> é bom. Então, é bom que você ter que querer um milhão mesmo. Sim. Tem alguém na mansão que tem mais seguidor que ele ali? Que quem? Queremosinho, que... talvez. A Ruivinha também, né? A Ruivinha de Marte não é da casa. Não é da casa? Não. não eu é achei da que ela casa. era de lá, porque só ela não é da Só faz colab. É, é, só fit. Só o fit, só. É só os fit. Ela então. só vai lá dançar com o Cremozinho, faz umas. Uma... É... eu acho o casal mais foda do Brasil, se eles fossem um casal. Eu, eu fui ir num videoclipe Ele... deles, é, que eles foram um casal, sabia? Acho. Foi um casal. Eu vi, eu acompanho eles todo dia, fi. Eu fui o fazer. O cremosinho acompanha uhum. muito tempo, tipo, eu nem sabia que era o Cremozinho. Quando era ele, ele é é um bem clip, criança. É, quando ele fez um clipe lá. Udi. Muito da hora. Eu, eu, eu escutava aquela música sempre. Era meme na internet. Era? Achei, nossa. É aquela. Puta, agora eu tô com aquela. A gente se encontra. Eu tô com essa na cabeça. <laughs> Mas depois aí o bigode, eu não sabia porque o que eu Porque eu lembro da Rui lembro dele, já, já vinha essa música na cabeça. É, tipo, inevitável. Isso é verdade. Entendeu? A música dele é. Nhe. É, é, é. É, é, é E depois. Yeah, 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 yeah. Ah! E depois. Yeah, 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 yeah. E yeah, yeah, yeah. é yeah, aí. Uh -huh. aí, eu gostei. Aí tudo é meio que verde, amarelo, essas coisas é, assim, fundo falou... verde Nossa, ele é Não, ficou muito bom. Ficou muito bom. Ficou na época treche, era mano. muito bom. Eu acho que isso tá no sangue. Parece algo que nasceu em você. Já era. Já era. Quando e aí, nasce... quando o mundo conheceu, aí que tá. A partir do momento que você tem uma alavanca, você já é bom, você é foda seja, é bom, você tá aqui nessa escada. Quando você tem um degrau para levantar, que alguém te ajuda, o resto é teu. É. Você domina. Porque já tá em você essa dominação. Já é um talento, na verdade. Sim. Tipo, que nem eu acho que o mini podcast aqui... Acho que você é o primeiro lá, é? O quê? Essa é não? Fazer um anão? Fazendo podcast? É, é o primeiro. Acho que Sim. <laughs> Do Brasil, no caso, eu sei. E se a primeira é não zica é. a, fazer um, não, a fazer alguma coisa na internet. Muito obrigado, porque, porque, tipo... É o quê? Muito obrigado. A, maio, <laughs> a maioria <laughs> que eu, é, é que eu, te é, é é, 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 Tem que ter uh -huh, que ler, né? Tá não, é. a gente é. sabe, né? A gente é, a ninguém é gente... vai querer. É, não, porque a gente é amigo. É, não tem como você falar mal de mim. Não pode falar mal, não, filho. Ah, vocês captaram o que eu falei ali, lá pode falar mal. Que que ele é o primeiro? O primeiro era um zica da história fazer um podcast, pô. E ia estar tá na internet também. Porque a maioria dos anãos que eu via na internet não era assim, era mais da zoeira, tá ligado? Não era do desenrolo da conversa, entendeu? Mas sério. É, para com essa maneira ficar. Igual ela falou para com essa maneira de ficar mexendo, aqui, que é coisa de anão, isso. É, que não que consegue não fica colocar o pé no quieto. chão e ficar quieto ficar mexendo, igual o banquinho girando Mano, na padaria. Mas deixa eu comprar uma cadeira. Eu, eu aqueles banquinhos girando na padaria. Ai, nossa, deixa eu falar pra você. Eu fico tonto, eu fico, nossa senhora, Quando Deus, tu vai pra é padaria, divertido. não tem aquele bagulho ferrinho que tu tem que pisar? Sim. Ou padaria ou negócio Lanchonete. de. você consegue pisar no ferrinho? Co Ferreira. Adoro subir naquele ferro. É não, aquele ali é Até eu, eu, tá. eu gosto. Ui, é sai. o apoio, aquele ali é o apoio total. Aí, quando, quando eu você vejo alguém pisando ali. no ferrinho, eu fico assim, você não precisa disso. Sai daí. Porque <laughs> é o ferrinho é não. Você... Coloca o pé no chão direto. Você pô. já pegou aquele carrinho de mercado de criança? Eu tinha uma, uma, uma mania <laughs> que eu era assim, muito filha da puta, assim, sabe? Quando eu era criança, assim, adolescente, eu queria aproveitar tudo que um anão tinha direito. Sabe? É. é, tudo que eu vi assim que era. Ah, é pra não? Beleza, vou zoar, vou. eu quero. Tipo, eu ia no mercado. Eu fui mesmo, já usei sem precisar, várias vezes. Eu não preciso usar aquele carrinho. Mas. Não? Não. Ah, é o faz? Aquele carrinho? qual carrinho de, de ficar andando? Não, é aquele carrinho ah, que de é de carre... criança. É como se fosse um carrinho de mercado grande. Ah. Só que é pequeno. Só que tem um carrinho ali, tá ligado? Só né? eu nunca eu nem vi. vi um eu tô pensando que é aquele carrinho de motorzinho. Quando eu era criança, eu chegava no carro e falava, vou, empresta o... o carrinho porque eu tô com dor na ah, perna e tal. Esse Aí, cara... não, esse nunca... Você eu nunca. É que eu não alcanço. Como que eu não alcanço? Acelera na mão. Não... Mas... O que alcanço, eu fui no mercado sim. era ter que, como se fosse um sensor pra colocar o pé no chão. Alguma coisa assim. Aí eu não. Canso. Eu acho que tem maior que eu ainda. Qual? Aquele que fica andando, tipo, com motor? Não acelera na mão. Quando andei, acelera, acelera na acho mão. Acho que assim. depende do lugar, né? Mercado, isso. Vai nisso daí. Eu te recomendo você pedir um desse. pra você dar umas voltas no mercado. Acelera na mão. Acelera. Pra... Você vê um velhinho eu fui com ainda, você a eu racha. Eu vi um velhinho que eu ia tirar racha, com uma mulherzinha assim que o... tinha. Tipo, Três falaram, passava do lado e tal. E a pessoa fica olhando lá, né, tipo, retardado, vocês goris, tá doido, retardado. pessoal fala tá do que a é meio doido, né? Ou oh, aquele carrinho que tem o carrinho de mercado, que tem um carrinho dentro, que é aquele de brinquedo, de volante. Sei que tem um carrinho, mas daí eu já sei, daí eu já vi já. Minha mãe nunca deixava eu ir naquele, naquele carrinho. Eu, nunca, eu acho uma da hora. Eu, até eu queria ter hoje e não vou. Não, não posso agora, porque agora eu tô gordão. Se eu só falasse pra minha mãe, mãe, eu quero ir nesse carrinho. Ela falava, vai, vai, vai que vai. Não, mas aí alguém tinha que tipo, ir no mercado, mas a minha mãe nunca queria, né? Daí ficar caraca, mãe, pô. <laughs> Essas coisas, né, que a gente sofre na vida. Que a gente não deixa. Não, quando, mas gente quando você se deu bastante. conta de ser Ana? Deu ponto assim. Nossa. Desde sempre você tipo, já tinha meio que. Não, não, eu não assim, tinha noção. Porque tal. a minha família sempre tratou igual. E tipo, eu, eu sou a primeira que eu via. Eu nunca vi na minha cidade. Minha cidade, tipo, é pequena. Não é pequena? pequena né? é. Jaraguá do Sul, em Santa o Catarina. Jaraguá, do time lá do, do Falcão, né? Isso! Aham. Uh -huh. o... Mas o que eu é? acho que agora ele tá pra cá, né? Não sei. Agora ele deve estar tá morando aqui em São Paulo. Então, ele era de lá só que nem conheci ele né obviamente na época né aí eu peguei acho que era que a segunda série e eu comecei a notar que na primeira, primeira série era a mesma turma minha que eu reprovei na segunda série né infelizmente meus pais falam assim não você não vai passar pelo conselho você infelizmente Gabi vai ter que ficar e aquilo foi um peso para mim porque ser diferente com as crianças que não ent não entende que você é diferente ali na sociedade você acaba tendo o quê? Um pouco de bullying. Aí, vai mexendo com a cabeça. E foi essas, essa, essas coisas que acabou fazendo eu reprovar também. Ai, desculpa, eu ia espirrar agora. Ah, <laughs> Olha o Covid. Covid aí, pô. Pega a máscara aí, cara. Não, Não, vai lá. Está vacinada aqui. Todo anãozinho que existe que vocês vê tá tudo vacinado. Mentira, para com isso. Então, a partir daquele momento que eu peguei. É, minha mãe falou isso eu peguei reprovei tudo certinho e no segundo ano é, não tinha a mesma turma então as pessoas falavam assim meu Deus porque ela é baixinha tá, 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 tá coisa e aí naquele momento eu vi que eu era diferente porque as pessoas estavam crescendo e eu não estava crescendo aí eu pegava e falava assim mãe por que as pessoas estão crescendo e eu não aí ela explicava tudo certinho e nisso o menino foi falar alguma coisa de mim aí a gente parou na diretoria e eu chorei, mas não sabia o motivo certo. Eu vou t... eu vou talvez espirrar. Ou tossir ou só, não tá diferente. Não, daí. eu vou espirrar, que eu estou segurando. Não, não é. é que eu tenho um pouco de fumaça por causa disso. A fumaça aqui não tem não, tem. Não, sim, a tô... é fumaça. Eu não, eu não isso, não, é só que não gosto muito de fumaça. Não vou mais espirrar. <laughs> Beleza, tranquilo, espirrou. Então, naquele momento, é... eu foram para de... a diretoria, da diretoria falou assim, gente, isso é bullying. Aí, ali que começou a ficar forte o bullying. Isso foi muito bom. Se não tivesse uma pessoa diferente naquela escola, não ia ter aquela burocracia de dizer, respeitam tal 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 coisa. Porque hoje em dia você vê na escola qualquer coisinha se acontecer é bullying, é uma coisa que pode ir para prisão, é uma coisa que a gente está defendendo, é uma causa. Então, eu vivi por uma causa. Se a gente não vivesse por uma causa, a gente não teria o que a gente tem hoje e querendo ou não pessoas como a gente a Nan, é difícil encontrar por aí na minha cidade só tem eu e na outra cidade tem outra que eu conheço aqui em São Paulo tem um monte só na mansão tem todos quase mas, <laughs> tá, quase tá todos, lá tá. mas na mansão eu sou de Santa Catarina o outra é de outro estado o outra é de ah, outro sim. então você vê que Toguro colocou a gente creio que foi uma coisa boa que assim a gente não está se escondendo se você começar a se esconder você esconde a tua origem de quem você é então eu eu, eu realmente me defendo porque eu acho que minha família não vai estar mais aí para me defender então eu preciso erguer minha cabeça e dizer realmente que é uma causa que a gente vai lutar que nem aconteceu a parada gay que se fala parada gay a bandeira se fala correto lgbt lgbt eu não sei lgbt que mais é isso aí? Eu é. não sei, eu não, então, eu não sei LGBT, mais eu, sou, a, eu sou, tiozão. Mais. sou tiozão. A mais, é. Isso. LGBTQIA. Teve uma a parada, mais. não teve? Boa, isso. Ah, que eu sou tiozão. Eu sou a gente LGBT. escutou aqui a produção, por favor, obrigado, produção. Então. Um ponto. Um ponto pra ele. Aí nisso, eu falei assim: não tem parada de anão, porque a gente é pouco. A gente não é uma causa grande. A gente são. A gente. <risos> é. <risos> aquela piada de ah, anã. Mas é aquela coisa que assim, é, tem bastante gays, tem bastante trans, tem bastante tudo. Só que pessoas como nós tem poucas. Então, alguém vai ter que começar. Pô, oh, mas teve um. É tipo o, isso. Uma pistolinha. Ele veio aqui, hum, sabe o que é uma pistolinha? Sei. Eu... Ah, foi eu que morei na mesma casa que ele lá na Mansão Love Funk. Ah, ele, ele morou lá na mansão Mo Love e Você também foi pra lá também? Eu fui pra fazer, ajudar o Gordão num projeto. Ele tinha acho que um mês, uma, dois duas semanas por aí, pra perder um pouco dos quilos dele. Uhum. Só que acho que ele não conseguiu. Não conseguiu <laughs> Eu lógico, tentei. Que aumentou, aumentou, né? Aumentou. O, o aumentou. Pistolinha falou que ele tem um grupo que tem 400 anões. Só o grupo do WhatsApp. Eu não sei o que, que é. Ele tá, ele deve estar tá vendendo esse, esse anão aí. Ele deve estar tá numa é. máfia. O Pistolinha tá foda, porque 400 é muito, eu também acho muito. Aí Pistolinha muito. descobriram a gente, Pistolinha. Tipo, exemplo, Corre. Sabe quando eu vi, assim, muito na televisão? Quando eu vi o... Pessoal... É. Uma... <laughs> Aí, Pistolinha, isso é. aqui você que é. Você é. Aqui, projetinho de vender Sim, a nós. Tem pistolinha anão. tem 400 lá pro Toguro. <laughs> você liga pro Pistolinha que ele tem 400 lá no pênis. Fiz, pente. tá entregando sete rápido tá entregando todo esquema. Aí é foda. Entregou o Toguro, entregou eu. Quem é o minha... comprador. Quem é o comprador, quem é o que vende... Eu vende. Que é o fornecedor é a pistolinha. É. O Tobura é um dos melhores compradores. Então, o Pistolinha, ele é de um. Pro... Ele tem um trabalho dele. Eu não falo do trabalho dele porque eu dou valor. Realmente, ele foi o primeiro que eu vi o podcast. Ele foi o primeiro. Isso é muito bom. Não, é bom. Mas eu acho que também uma coisa engraçada, eu acho o seguinte: se você ver, tipo, um anão andando de skate hoje na rua. Caralho do caralho. Aí, calma, calma que eu vou chegar nessa conclusão. Eu não ia rir, mas ia ficar. Que. Mostra, que é isso? Ah, senhora. Tá vendo? Isso que, é, isso que é foda. Se você ver um anão andando de skate, beleza. Se você ver um anão andando de bicicleta, beleza. Se você ver um anão empinando pipa, beleza. Só que é tudo, tudo fácil. Andar de skate, uh, é fácil. Andar de bike é fácil, em pé é fácil. Só que as pessoas olham, tipo, eita porra, você não vai acreditar. Eu se vi um... todo mundo que ah, viu, eu vi um anão eu andando eu vi o de, de, de... de skate. Aí a pessoa fica, caralho, Cara, tu você viu? Você deve mesmo, você viu um anão andando ah, de skate? Aí a pessoa não f... sabe se fica mais impressionado se viu um anão ou um anão andando de skate ou tipo, é muito dif... pra cabeça das pessoas, isso é muito difícil. Nossa, eu vi um anão andando de bicicleta. Eu, muitas vezes eu já olhei pra pessoa, fiquei conversando, a pessoa dando uma risada comigo, eu falei, após que você vai chegar em casa e vai falar que você conheceu um anão. A pessoa começa a dar risada, que ela fala, nossa, eu já tava pensando nisso. Que eu vou chegar em casa, a pessoa já fica planejando. Fala, nossa, eu vou chegar em casa que eu conheci um anão. Tipo, beleza. E a pessoa vai ver um anão andando, essas coisas que eu te falei, é tudo normal. É, é, tudo, é tudo uma coisa normal. Tipo, um anão fazendo podcast. Tipo, ah, um anão fazendo podcast. É tipo, eu tô fazendo um podcast, mas é porque eu quero fazer um podcast. E é, eu sou um anão. Lógico, claro. Lógico, acho que lógico, se eu fosse lógico. grande, eu também acho também que é também normal. Mas aí que tá. Tem alguns que pessoas têm medo, porque quando eu morei na Bahia. Morei na Bahia? Morei na Bahia, morei três meses na Bahia. É, feira de sacana, um abraço aí pros meus primos, meus parentes, vovó, Neita, vovó Moisés. <laughs> meus primos. Mano, Tem todos os primos lá. Vixe, é muito primo, lá não vou nem falar todos os que nomes. Isso? O que, que é isso? Do nada, mano. Já é ela tudo. tá. Um anão andando de esquerda. Pa... Não, a calma, tá mala, calma, me, tá me mala, mala. Me olhando, tá olhando mala. pra Ronaldinho, cara. Ai, oh, meu Deus. Beijando na boca, dançando. Tá bom. é né? o mesmo. É o mesmo. Não mesmo, essa Entendeu? não é eu. Porque essa não aí tá muito perigoso, perigosa. Mas o que, que ele tá fazendo? <laughs> andando, de na boca. Andando, andando de skate. Andando de skate. O que qualquer uma outra pessoa faz. Só faz que ele é o anão. Tá, eu sabia sabia, se eu vejo, eu fico de, eu fico de cara. Se eu, eu vejo, eu fico de cara ainda. O quê? Um, um anão andando de skate. Um anão andando de skate? Mano, eu vou olhar pra anão andando de skate. Eu vou só pensar e vou falar assim: cara, não. você é mais Vocês... foda que eu, <laughs> tá ligado? Tipo, quando eu vejo você levantando os quilos eu falo assim. Caralho, Gabi, isso é mais foda do que eu, tá <laughs> ligado? Tipo, tem muita coisa. É, mas é normal, mano. É normal, sim. É tipo, você anda de bicicleta? Anda. Será que é aquela, tipo, BMX? BMX. Daí, o mas povo é... fica assim. Do nada, eu, ta, ta, eu, eu pedalo muito rápido, Daí a pessoa, Gabi, eu vi um vento lá correndo, daí eu falei, era eu. É, mas é tipo, que você tá andando de bicicleta, é, é tudo normal. Só que as pessoas se impressionam muito achando que somos incapazes de fazer qualquer coisa Isso é verdade. tipo, eu ando de skate, nossa, um anão andando de skate porra, o que, que tem caralho, eu tenho duas pernas Isso é verdade. tá ligado, até quem não tem as duas pernas pega um skate e anda uh, bicicleta, se eu não tivesse as duas pernas talvez eu andaria só na descida Entendeu? Mas de alguma forma andaria. <laughs> ele sentir a sensação. É, <laughs> ah, mano, tem coisas que Caralho, são não Eu já vi um cara, cara sem cara perna. Se eu foda. já vi um cara sem perna andando de moto e trocando a marcha. Como? Se eu te falar, Camão... você já viu esse cara? Não, ele colocou, ele amarrou um pedaço de vassoura no cotoco da perna aqui na coxa e a outra ponta, ele é aqui de São Paulo com certeza, um cara, se esse, esse cara assistiu, Sim, se alguém cara. já viu vai saber do que eu tô falando e ele amarrava no trocador de, na, na, na marcha e ele eu, conheço, só, eu pum, esqueci pum, pum. o nome do cara mas ele é tipo, ele é muito bonito assim ele tem o um shape todo formadinho, só que as pernas ele não tem mais, ele não consegue se, é, se eu sei quem é, é o e ele é o atleta, é o gatão, é o gatão do Fernando, ele tem o que cabelo é castanho cara é do Big Brother, o Fernando Gatão lá da cadeira de roda lá que era Sim, do Big Brother que ele teve uma, um acidente. Será e... que é esse mesmo? Coloca ele aí pra ver se é ele, se ela vai falar que Ai, é ele. Ai, vai me apaixonar! É, não, ele é de, é de cabelo mesmo castanho. Que, que isso daí é... Sabe na praia quando Todo você vai sentar numa prancha? Parece Vita até. E, o, e vai, o chat identifica assim? Sei. Será que é assim mesmo? Não, ele faz aquele da. canoa, assim, né? Cano, é canoa? É caiaque? É caiaque. Canoa. Talvez ah. não é esse mesmo, mas ele é bem bonito, assim. Coloca ele aí na tela, ó. O, o Fernando. É esse? Ai, não é esse, mas esse é bonito. É, esse não é esse, mas eu Caraca. Sei esse aqui... Caraca! Ele é, é mais bom... bonito que o outro? Não, o outro é mais bonito. O outro é mais bonito. O outro é mais bonito. É. Então, beleza, é com você mesmo aí. O Fernando é bonito, <laughs> Ele era do Big Brother, ele. E ele é... Esse cara, oh, esse cara é, é foda, que mano. Que não tem nenhum anão no Big Brother. Nunca teve nenhum anão. Mas... Sabia que ia me escrevi? Você se inscreveu? Me escrevi mas boninho. não deu certo. Mas na próxima, Boninho. Ah, não, Boninho. Chamava você tá tirando, Eu não, mora, acho que às vezes não puxama, chama por justamente por isso. Porque eles têm na cabeça deles que um anão não consegue fazer as provas. Eu certo? Sei disso. É isso que eles têm na cabeça Eu duvido que você não ia conseguir fazer uma prova de resistência lá tranquilona. Cara, sabe fazer. É, tem mais. Meu Deus, eu vi tantas provas lá que eu fico assim. Que é faz? As provas, pra mim, a resistência é mais mental do que física, tá ligado? Aham. Uhum. Ei, e aquela de eu ficar eu bater eu mais eu de dois lá? dias, 24 horas? E ficar. Quem fica mais tempo? Por exemplo, Acordado? tem nós três. Se me chamasse, eu levá -lo logo, vai que eu de um pouco nem eu Eu tive logo. uma prova <laughs> de, de resistência <laughs> numa casa: era ficar na piscina, gelada. Nossa. O cara falou, pula todo mundo na piscina. Aí a gente tirou a roupa, né? E pô, tipo, senti tudo. Ficamos na piscina. Nesse momento, ele falou assim: vocês vão ficar aí. E a, a, eu quero quem ficar mais tempo, eu vou levar duas pessoas pra pipa. Aí eu falei assim, eu vou. Eu vou ali na minha cabeça. Aí tinha a cadeirinha de, sabe, da piscina que tu levanta? A cadeirinha. Sim. Eu tive que ficar lá, né? Ficando os pés no chão. Aí falei, gente, é injusto, né? É. Pra mim. Daí eu falou, não, Gabi, fica ali. Aí, passou, passou as horas, o pessoal foi saindo, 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 ficou cinco pessoas. A primeira prova que ele falou assim, não pode falar. Eu falei, meu Deus, obrigado, graças a Deus. Que eu, quando você começa a falar... Para eu me concentrar, eu tenho que ficar quieta. Aí as pessoas falam daquilo, me irrita. E aí nisso, quem ficou quieto era o que estava concentrando a pessoa. Ao mesmo tempo que me irritava, concentrava a pessoa. Aquela pessoa, quando falou, ficou quieta, falou, saiu. E eu falei, ai, amei. Aí eu fiquei quieto. Próxima prova: não, não tirar o ombro da água. Aí eu abaixei. E o frio? Aí choveu. Duas da manhã. Nossa. A gente ficou até duas, mas era meia-noite, hora. choveu, parou, chovia, parava. Daí eu falei, meu Deus, eu vou morrer aqui. Mas a chuva dentro da piscina também. Não, mas era frio, a tua cabeça tava ah, é? quente. Aí chovia, aí eu falei, eu vou precisar fazer xixi. É, aí, antes, né, eu ficava assim, daí ele, tá, a gente pode fazer xixi pelo menos. Mijei mesmo na água, mijei, tava nem aí. Você é educada em avisar, <laughs> né? Não, mas aquele tempo, tipo, todo mundo mijou. Aí foi bom... Ah, água ficou... Não, mas aí me... e fica com as pernas fechadas ah, Tipo, que é a tá? estratégia Tu tem que ter a estratégia É que nem provas de resistência Do É uma Big prova brother. Não, aquela prova de mato lá que... Uma prova acho que é da Globo As pessoas vão pro mato, daí é tipo uma prova no de. Limite no limite, o li... Não limite é bravo. Nossa, no é limite é, é pior No limite é pior Aí a gente... Daí a gente olhava assim, parece que a gente tava no limite Aí a outra era levantar o braço e o outro assim. A gente ficava assim, fudeu, fudeu. Saiu um, outra. Aí levantava os outros braços. E não podia encostar o cotovelo na, aqui na borda. A outra menina acabou encostando sem querer. Saiu. E a outra prova ficou três, é, quatro pessoas. Nisso que ficou as quatro pessoas, ficou eu, meu amigo, uma menina, e essa menina ela saiu por causa que ela encostou a mão na borda. A outra era para abrir a boca e ficar assim, ó. Aí ela começou a babar, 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 tipo babava inteira. Não, não, ela ficou babando porque a saliva, tá, tipo, tava salivando porque ela não tava falando e tava muito frio. E nisso ela olhou para o menino e ela babou e encostou aqui. Aí o menino ficou assim, ó. Aí ela olhou assim, tipo assim, então não vai falar? Que eu vi, mas eu virei a cara para frente, deve fiquei... Ui. E nisso, quando ela encostou, o jurado viu, o juiz, ele falou assim, ó, você encostou dela. Não encostei. Aí depois na prova, ganhou eu meu amigo. Era, acho que, três e meia da manhã. Quando eu saí da piscina, eu tava gelada, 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 gelada. Enrugada. Nossa, eu tava dura, Parece tipo, uma, dura. Uma, uma e falou pra pipa. Mas esse meu amigo deu a prova pra outra menina que ela merecia. Que ele, tipo, ela tinha 18 anos, daí ela nunca foi pra pipa e tal. Daí foi assim: Você merece? Aí eu eu deu pros três, três? Não, ele, colocou, ele pegou o lugar dele e deu pra ela. Hum, entendi mas eu tipo ele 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 se sentiu eu e ele sim colocamos como os melhores amigos porque foi algo que sabe quando você vê que uma pessoa é somatória contigo você acaba somando com ela também eu dele, outras coisas também e hoje para mim ele é um, um amigo muito bom e falando da prova é isso que eu tô falando as pessoas acham que a gente não consegue e no final, resumindo essa história, a gente consegue. Boninho, já chama a para o Big Brother ano <laughs> que vem. Teve que ela, uma prova que, que eu, eu vi no Big Brother, Brother, que essa prova era de ficar com uma roupa. E tipo... ficar na roupa no sol, faça sol, faça chuva. Ficar com aquela roupa. Só customizar a roupa do personagem que quer. Pronto, pai. É, tipo, tem dinheiro. Não, isso daí não é, isso daí não é. desculpa para eles. Tipo, a roupa, esse negócio é o de menos. Tipo, teve velho, teve gordo, teve mago teve, teve, é... teve, teve trans. Teve trans, teve tudo. E por que não pode ter nós? É isso que tá. Ô, oh, mas teve uma novela. É porque, tipo assim, é. o nosso uma vai mais que pela que Podia ter Pelo um físico mini, mesmo. Podia ter acho. um mini Big Brother Brasil, né? Um só mini BBB, só não. Ia ser chave. Nossa, é bagunça, hein? A Ia ser bagunça, porque não é tudo a doido? Não, é tudo doido. Ia ser bagunça. Ia ser loucura. Ia I... sair na mão. Vixe. Eu acho que não. Eu acho que a gente deve misturar com pessoas iguais. Porque a gente é igual. Também, também, acho. também Mas Mas isso é isso, mas que, é nada, é isso é assim, que vai cara. ser uma disputa maior. Porque se a gente já está falando que a sociedade toda somos iguais, então coloca como que a gente eu é igual. também acho, tem que colocar sim, junto. Sim. Ah, assim, para competir, se fosse uma, Na Inglaterra eu já vi que tem tipo, uma mini-Olimpíadas, não é Olimpíadas, tipo uma Olimpíadas só para o quentenanismo. É que isso é como se fosse. É, é uma Olimpíada, mas essa Olimpíada ela, desca, ela destaca. A altura, o, por exemplo, quando você não tem perna. Eu já participei em Porto Alegre, né? Fiquei uma vez em segundo lugar e na minha cidade fiquei em primeiro. Mas essa Olimpíada, ela é de atletismo. É como você pode ser, por exemplo, se você não enxerga num olho, você tem sensível num olho e um o outro não, você vai. Ca tua categoria que enxerga a mesma visão: a ah, não. Tem a condroplasia. E outra que eu acho que é ampituária, alguma coisa assim. O meu Acondroplasia. Sim. Nessa Acondroplasia entrava três meninas que estavam comigo. Amputada? É... Não, dessas três, uma era maior. E a outra tinha quase a mesma estatura que a minha. Então, essa maior não tinha que competir com ela. Então, é por isso que nas Olimpíadas não é tão grande. Ele é pequeno, porque não tem muito público para isso, entendeu? hum. Aí no organismo, nos homens tinha quatro homens, quatro deles participaram. Um é bem famosinho também no Teco Teco, lá. Uhum. Ah, esse, esse, ele faz, ele joga o um negócio lá na remessa de vara, uhum. é ele. E ele faz uns bagulho. É ele dos palitinhos na barba. É, é, é muito <laughs> da hora esse meme. Esse é Saca o que ele faz? Ele tem uma música que toca. Aí tem esse, ele faz como se fosse ter uma mesa. Ele aí tem outro lado. Ele corta o, o som e tal e junta tudo, como se fosse um Ela som que faz é, tem um outro anão que faz isso também, que eu acho muito louco, mas ele faz com forró. Ele hum, faz como cara. DJ, ele faz como forró. Eu vou, te, eu vou até fazer um stories com esse. Nem por, por, por porque por ele, ele é engraçado. E faz isso, mas, pô, porque o bagulho é da hora de fazer, eu acho mais diferença. O, o ano... Ele foi monetizado oh, no aplicativo vizinho? 3 mil. E foi com o seu de verificação. Aí, ó. Fazer o TikTok claro. depois. Não oh, pode e falar tá. o TikTok, cara. Depois... É, agora, agora foi. Agora Fudeu, agora. mano. Nossa, que bosta. Caralho, merda. Ô, bigode. É, daí fala, falar mesmo. Ô, bigode, é. Depois tem que fazer o TikTok, hein? Ô, oh, depois tem que fazer isso daí, meu. Foda-se, já era, agora já foi. Agora já, já foi. Agora ah, já não foi eu que estraguei, tá? Foi não, ele foi que falou. Não, mas não estragou, não. O YouTube, a gente boa né, comigo. Põe o suborno do YouTube. Hora. Ele tá aí com a gente direto. Fala aí, não é? O dono do YouTube não sempre tá aí mandando, é. o cara coloca que é dono do YouTube, é, não sei se é verdade, não né? É verdade, Eu acho que é pode mentira, ser, não pode é. ser, porque eles postaram uma foto nossa aí no feed, né? YouTube Você Brasil. viu isso? Quase deu eu fiquei, eita, sério? É, colocaram uma foto YouTube nossa. O YouTube Brasil postou, tipo, os podcasts lá e colocou o Flow, o Vênus... Os no... melhores podcasts do, do Brasil, pelo lá. menos, nós tá lá na postagem do, do YouTube, né? Se eles postaram, ele assiste, então, se o YouTube assiste o YouTube, então... É foda Mini, melhor Pô, é, é muito foda. Postaram a gente lá no feed. Eu gostei pra caralho. No YouTube Brasil. Mas agora vamos voltar é. na sua história lá. Que a gente, Eita, a gente nós parece vai que voltando. Que... Não, o Toguru. Eu só tenho te 25 anos. Não tô velho, então, não tá no cidade. Não, na sua história é da mansão, <laughs> pra quando você chegou na mansão, que o Toguro te chamou. Que aí você não falou. Você falou que você sentiu lá o Toguru te então, chamando Então, ele chamou? Como que você chegou até aqui em São Paulo? Gente, foi deu tão... de avião. De... Você falou que chegou sozinha, veio com alguém? De... Blabacar. É, veio de carro. Isso. De, de Santa Catarina pra cá, bem sozinha. Não, é, com o motorista, né? Com o motorista, não, mas assim, tipo, acompanhado de familiares. não. Ah, dá um não, medo, cara. cara, dá um medo. Quem é esse? Alcança aqui, por favor. Ah, eu tô com o dono no ombro. É o bra bracinho igual o meu, pô. Não, eu tô, tô com, com dor que, dor tem, tem, o dono no ombro. É, mesmo. eu tenho que. Eu esqueci. Ela treina também, é. levanta 100 quilos. Ó, o iFood aí tocando, hein? Quem é esse eu... aqui? É, é o Realidade Cruel um grupo de rap, eu e o Pedrinho aí. É no na página do YouTube, Mão brisa, né? Chora. Vixe Maria! Na página do YouTube! É. Vai lá, rapaziada, na página YouTube, do YouTube, YouTube Brasil. Caraca. Você vai olhar a foto dos melhores não, não, podcasts. Eu quero agradecer vocês aí do YouTube por ter postado a gente. Muito obrigado. Muito e fez stories também verdade, no já. dia. Pô, caras... E tem de verificação, hein? E me marcaram, né? Já, já a gente pediu lá, vamos ver, né? E me marcaram, marcaram nós, né? Marcaram é. eu você, o Mini e o Melini. Você já pensou em fazer uma entrevista só com o Anão? Só. Oh, na verdade, agora que eu tô fazendo podcast, é, a... é o momento da minha vida que eu estou tendo mais contato com anões. Sério? É <laughs> verdade isso, velho. Mas é isso que eu tô te falando. É uma abertura que tu dá que outros não conseguiram fazer. Tipo isso. Porque... Eu quero que conta a sua história, tipo, de uma forma... Ah, não. Ah, isso, aqui, isso aqui irrita, né? Isso aí irrita. Porque é, é que a gente não coloca o pé no chão, aí é foda. Dá uma raiva que fica mexendo aí. Ó. Até então, eu fui mexendo. Fica descendo foda. às vezes, aí eu coloquei. É, mas vocês mexendo, dá pra ver que vocês estão com o pé. A gente tem que pegar a mão é, e chamar atenção. E cravar Ah, Mas aqui. eu ponho a mão aqui também. Mas não, mas, já mas já para. as pessoas não. assim, com o joelho, deve ser ficar assim. Não é... Eu não, isso. eu tenho que... Pão! Eu põe a mão aqui ah, pra mim, sentir Ele vontade também, por isso que eu, eu puxo aqui com a mão, sabe? Ei, não, não. não é, eu fico à vontade de é, é. puxar com a mão. Não tem <laughs> essa, não. Mete o louco não. não Parece que é. Não. Eu sei que você alcança <laughs> é o pé no chão e eu não. Pra mim tá tranquilo. Não tem problema nenhum. Né? Tá, não, não é eu. que é ruim com o pé. Do teu inveja, das suas pernas, não. Eu prefiro, pés, não. Eu, prefiro... eu prefiro aqui. Prefiro as. Aqui é não, senhor. É que é. você com a mão. Mas a gente alcança o também, mas a gente vai ter que fazer de outro estilo. Tem que deitar na mesa. Na mesa não, na cadeira aqui. Daí cai. E fala do lado da mansão. Então. Aí você veio pra de Car, blá, blá. Car, chegou aqui na mansão. Tocou a campainha. Quem abriu pra você lá? O Toguro. Era duas da manhã. Eu falei, meu Deus, o povo não dorme. Ah, ok, o bicho pegou. Era duas da manhã. E eu lembro, foi uma amiga minha. A Sabrina, a gente tinha, se tornou muito amiga assim. Tava, saiu e tava todo mundo lá. Foi um impacto muito grande porque, tipo assim. Você está entrando numa casa de desconhecido, sabe? Aí eu olhei, falei: "Meu Deus, onde é que eu tô? Onde é que eu tô me metendo?" E eu nem sabia o que, que era isso. Eu não fazia ideia do que, que era é ser uma digital maior influencer. Maior... Uhum. Não. você sabia o que era manção, ao tamanho assim. Eu tipo... sabia, mas eu não sabia o que, que era ser uma digital influencer. Então aquilo, o que, que eu fui fazendo, observei, analisei e falei: "Cara, que demais! Eu acho que é isso que eu quero fazer." Aí, gravando, fui desenrolando. No primeiro dia, é travadinho? É. Porque a gente vai ter que entender o público também. Aí eu pegava e estudava o público. Daí eu olhei. Bom, acho que é isso que eu quero fazer. Só que o canal, o meu canal, eu não criei. Porque eu tinha um... Ah, meu celular não tá aqui, não. Então. Eu tinha um Xiaomi... É, era um Xiaomi. Você era uma testemunha. Hã? testando o Xiaomi, é. <risos> <risos> Xiaomi, mas é que Xiaomi, ele não tinha, ele não tem aquela, por exemplo, tudo Celular que... ruim sem nada, mentira. <laughs> não, ele é bom para jogos, para outras coisas. Agora, que é o Android. Para você postar os bagulho ter conteúdo, gerar conteúdo não é ruim, não, não adianta. É foto, não é foto. É que quando você hum. trabalha com Instagram, a qualidade do Instagram, eu acho que já o iPhone já é pago como Ela se tem uma fosse melhor, isso. Hum. É como se fosse um Android com Outra plataforma. Ele, um vai pagar o outro para você não ser melhor, mas para outras pessoas comprarem isso aqui. Certo. E por aí vai, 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 vai. Tem lógica, mesmo. Tem é lógica, que nem. Tem, tem câmeras. Para quê 300 câmeras? Me diz. É. Se o iPhone. Meu Deus, vai falar essa palavra aqui, iPhone? Pô, é. o iPhone. iPhone. Pode falar é. tudo. iPhone. Pode falar tudo. Fala até, a, até o nome da concorrência? É. Então, o iPhone, os, o X, ele é quase igual. Ao, o, não, ele não é quase igual ao 11. Mas o 11, o 11 para Max. Não tem diferença nenhuma. Então, acho que 11 para Max, eles pararam de produzir e deixaram com 11. Daí vai ter o 12, tal, tal, tal. Isso é uma concorrência concorrência de marketing, concorrência de. Que se você estagnar, que nem eu falei antes, se você estagna, outras pessoas vão criando outras coisas para ser é melhor. Se você mudar, por exemplo, Coca-Cola era para ser verde. Por que ela não é verde? Porque ela não chama atenção. O que, que chama atenção? É o vermelho. É a primeira coisa que nem eu tô olhando para ele, o que tá chamando a atenção? O rosa. O rosa, as cores vibrantes. Então, eles querem alguma coisa que não pare. Sempre uma coisa que o ser humano gosta de coisas novas. Eles não gostam de coisas que já foi passado, porque a gente já tá na uma geração milênio. E essa geração ela não gosta nada de velho. Nós gostamos, mas eles querem o quê? Que os eles querem o quê? Que as pessoas paguem pelo velho, pague pelo que tá vindo. Eles estão gostando dos negócios mais vintage ultimamente, viu? Mas é vintage, não é retrô. É retrô não vai mudar alguma coisa. Por exemplo, tu criou essa sala. Tem coisas retrô? Tem. Só que você não pode mudar o que é da geração milênio. É, tem coisas que não tem Mas, ó, tipo por a, exemplo, a câmera, exemplo, você não pode colocar tu uma viu câmera a... antiga. Aquela um geladeira bar. da Polishop, que é o um Frigobar, é, é um frigobar muito top. Tipo, muito top. Eles fizeram uma coisa retrô, como se fosse de old school. Ah, tô ligado aquela geladeira, tipo, antiga mesmo, que você por cima, assim, é? É a Brastemp, acho que não é É Brastemp. a Brastemp, tem, tem, é é, é. é uhum, tem a... Cara, essa geladeira... Esse ficou é barato, eu compraria? É, tem amarelo, Mas tem... Mas é uma geladeira dessa? 700 tipo, conto. Não, é mó Essa cara. mesmo? É. é. Ah, eu pensei que era aquelas mais Ó, Mas pode olhar aí, sem desconto aí. Mas pode lá no Mercado Livre, tá mais barato, hein, família? Pode olhar, Mercado Livre. Então, é isso. Então, o que que tá acontecendo? Quando eu tava ali na mansão, eu não tinha um aplicativo. Eu não tinha um aparelho muito bom. Eu tinha que fazer o meu. Fazer o que tava certo. Produzir, tal, tal, tal. Mas eu estagnei um pouco no meu canal. E agora que ele voltou. Porque a besta aqui mandou o PIN, que é uma carta que ele monetizou. Mas esse PIN que eu mandei, ele só veio agora, de um ano. Olha quanto eu perdi de conteúdo. E agora que o YouTube está dando essas re reviravolta, o que, que eu tenho que fazer? Estudar plataformas, estudar outros gatilhos, que não seja só o YouTube. Que eu tenha o Instagram, que eu tenha o TikTok, que eu tenho o TikTok, que eu tenha o Kawaii, que eu tenho o Telegram, que eu tenho tudo. A gente tem que ter tudo. Só que a gente tem que focar em um só. Por exemplo, vocês falam com o quê? No YouTube. Mas vocês não podem perder o conteúdo do Instagram de tudo. Porque o público do Instagram é um público diferente. Kawaii. Ouviram, né? Meninos aí do fundo. Por quê? Não, é porque a gente falou já pra eles fazerem. Ah, então. Tem que fazer. Fala eu sabia pra eles, que Fala que eu pra eles ter que fazer. Tem que, porque Kawai tem uma agência. <laughs> já falei 30 vezes. Você não falou também? Já, já falar. Sabia que, que Kawaii tem uma agência? Já. Tem, né? Que você. Eles pagam em dólar. Um amigo meu já ganhou em um mês. Dois, menos de dois, mais de dois mil. Em um mês. Fora que ele ganhou. Só pelo Kawaii. E outros aplicativos estava ganhando também. Entendeu? Uhum, é. ah se você tem que focar em um só. Por exemplo, YouTube, tu foca. Mas tu tá esse teu público do YouTube pro teu Instagram. Sempre vai sendo como se fosse. Não é uma pirâmide, um rodízio. É uma rede, né? Já fala, uma rede. Pirâmide, esse É a rede, tá em todas. Esse negócio, toda. de... esse negócio, de... esse negócio de já falou pirâmide, já tá até uma dura. Não, não é pirâmide, é. uma... mais má monavi <laughs> Não, a gente trabalha não trabalha com pirâmide, a gente trabalha com um circuito. A pirâmide ninguém está ganhando, entendeu? Não, só de cima. Só de cima. Só uhum. que não é de cima. Mas aí não tá, aí que tá, ninguém tá ganhando, todo mundo tá ganhando. Porque ao mesmo tempo que vocês me dão uma arroba estou dando uma arroba para vocês também. O legal da internet é que isso? gosta de dar arroba outros. Eita, nós. Esse é arroba aí dele! <laughs> esse é arroba cara, dele! O arroba vale ouro. Pois vale é, ouro. né? Não. Que arroba é esse, esse é produção? Se liga, esse cara arroba é arroba Pedro Pedrinho Pedrão. Oh, Eita! É, já, te pedi, já te pediram outra forma de arroba? Mano, Por... eu vou te falar que depois do podcast vem um. Alguns rapazes. Pessoal de 18 menos de 18 anos, pessoal, por favor, pare de assistir viu viu Alguns momento. rapazes perguntando, perguntando algumas coisas no Instagram, mas eu respondo de boa, converso de boa, não tem essa comigo não. Eu observei, é, eu só... me falaram que pessoa, tem pessoas que vendem em pés. A... Fotos de pé, fotos vende, de mão, fotos de tudo. Vende tudo. E eu acho. Você não faz isso ainda? não mano I, tá perdendo Célulo. eu tô ah, tá perdendo, <laughs> pé de anão <laughs> pé de anão que tá rolando aí gente tem parece que, que pagar... sabe aquele pé de coelho eu sei pé inchado fazer. eu sei como é que é feio pra caralho e tem gente tá querendo pagar não meu é bonito não, meu é feio meu é tá. gordo esparramado com o dedo curto gente não esquece tem gente querendo pagar pé não tem pá... pelo seu Se pé tem pelo onde? no pé? é não, no pé não, né? Ah. no pé não como não? pé? no pelo? Pô, no, pé? pelo no pé? eu não tenho no, no peito do pé não é não tenho Peito Todo do mundo do tem pelos no pé. Menos eu. Menos o anão. Porque tu tira. Não, se, liga, hum. se eu liga. Eu não raspo nada, não. <laughs> se liga. <laughs> uh, ele é, não, <laughs> é Não, mas não é lembrado, é não. Não é. Como ele, ele se liga, transou. <laughs> oh, foi mal. Oh, caralho. <laughs> Caraca, que mal aí. Não... não, mas eu não tiro, não. Eu não tiro pé. Não tiro, é tiro... é, fiquei um pouco mas eu é, tava... é que às vezes eu solto algumas para as pessoas aqui que às vezes é foda. Mas eu não tiro, não. eu não tiro, não tiro é... E eu não tenho também. É liso. Você tem pelo no pé? Então. Mas tem gente que eu tem. Tira. Eu tenho. E qual que é o seu espanto de eu não ter? Você, tu, você também não tem? Eu tenho nos dedinhos, que nem a gente tem aqui nas mãos. É a ah, mesma é, coisa. É assim, choronha. É choronha. É choronha? O que é, que é choronha? Tenho, é isso aqui, ó. Chama choronha, não é pelo? É. É Não, não é isso aqui, é choronha. Aqui? Esse espaço? <laughs> é. Tem pelo na choronha? Aí só tem. Tá pelo Gente, na mas vende de pé, sim. Vende, foto de pé, se Pack tipo, da mão, pack tipo, do pé. Eu vou te falar que é caro, É Você fala oh, pack, né? Eu vou te falar é. uma coisa, mano. Eu, as meninas que vêm aqui ganham dinheiro demais com, com esses negócios. OnlyFans. Mas como é que, que faz isso? Sabe papel. Only, only fans? OnlyFans? Já. Não tem essa parada? Tem. Aí é. tem o outro que é o... Close Friends. Close Friends, lá. OnlyFans é, é em dólar. Em, é só só do letra. É, só Close Friends é brasileiro, só que o nome americano, entendeu? Ah, ah são isso. melhores amigos. Né? É, Infi... só que todo aí mundo quer ganhar em dólar, né? <laughs> e o pessoal, eu não sei como é como é a sua vida, assim, tipo... Eu vou até te fazer umas perguntas até nesse sentido, porque Gente, tem muitas por pessoas... Dez, por favor. 18 anos, por favor, para é, 18 assistir. anos, por favor, para... Porque tem muitas pessoas que perguntam, ah, sua irmã é a sua irmã é a sempre vem perguntando. E eu tenho vários amigos meus também que tem uma loucura perguntando, tipo, ah, sua irmã é Anã e tal, porque certo, as pessoas, você tá ligado do que eu tô falando, as uh -huh. pessoas têm, tipo, sei lá, mano, qualquer. É, tipo. mano. Tem, curiosidade. É, curiosidade, é. curiosidade. Eu não sei como tem. você reage dessa forma, se, <laughs> se você tem algum tipo de assédio, porque, mano, ah. pelo que? Não, é verdade, porque às vezes você pode até sofrer um assédio, assim, mesmo assim, é. tá ligado? É pelo fato de pessoas que têm. Então, vamos lá. Que têm sei lá. Curiosidade, que tem. Eu trabalhei com, tipo, por é, pessoas tudo onde que eu ia trabalhava com pessoas a partir do momento que você não se respeitar ninguém vai te respeitar isso se você quer ser tratado daquela forma e você é de daquela forma então tu vai ser respeitado e tratado daquela forma aqui é tem alguns caras que são canalhão né são tipo tá, meio assim, tipo eu, é por muito, ser assim, mulher, é muito assim a, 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 em cima de você mas tipo, eu digo caras, não tipo os caras assim, na balada no rolê assim eles ficam muito chato em cima de você vai deixa eu falar eu fui numa festa uma vez e nessa festa, faz, faz tempo, né? Eu fui nessa festa, normal. Tipo, qualquer lugar que eu vá, a pessoa falou assim pra mim: Nossa, que Ana é tal, tal coisa, meu Deus, olha isso aí. Eu parei. Na frente do cara, ele tinha acho que um metro e. Qual é o teu tamanho, amigo? Quanto tem tu tem? 76. Oui? 76. É ruim, por aí. Eu cruzei os braços e falei assim, repete Dan, o que, que você falou, por favor. Ele olhou, ele viu que eu escutei, ele falou, não, ta, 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 ta. ele garguejou. A partir do momento que você faz leitura corporal... e Labial. Não, corporal, corporal, realmente. Por exemplo, é, aprendi tipo, na faculdade. Se você está sentada, você tem que fazer o mesmo comportamento que está te fazendo. Se você está conversando com a pessoa e ela cruzar os braços, você tem que cruzar os braços. Que ela vai te entender na leitura corporal. Se ela observar que, vo que você está mitando ela, ela realmente vai se tocar que ela está conversando com você. Que muita gente que quando conversa, conversa por, por onde? Aham, uhum, tá, aham. Uhum. Nota isso para tu ver se eu estou falando a verdade ou é mentira. Não acredito. Aí eu cruzei o braço. Quando ele viu que eu cruzei o braço, ele viu que a minha leitura corporal estava com raiva. Que eu estava entendendo o assunto que ele estava falando. Aí eu olhei nos olhos dele e falei: repete, por favor. E o cara que estava do lado falou: bom, cara, cuida, cuida, que ela é conhecida, tá total. E eu falei: que bom que você sabe que eu sou conhecida. Que bom que o amigo tem noção do que ele tá, você tá falando. Entendeu? Se a gente não se impor nesse nível, quem vai respeitar a gente? Ninguém, mano. Sim. Se você não. Se eu se tenho cuida, um trabalho. Entendeu? Eu posso ter faz pode ter coisa. Qualquer coisa. Mas eu estou trabalhando. Na, fora das, dentro, dentro das câmeras. A partir do momento que eu tô fora das câmeras, eu sou a Gabriela. Você é mais mini Gabs. Não, Você entendeu. É isso, é isso que eu, é isso que as pessoas confundem às vezes. É isso que as pessoas têm que entenderem. Tipo, tem pessoas entender. que eu sei que já foram, por exemplo, o Pistolinha estava aqui. Duvido quantas pessoas já te, não ficaram falando desse. Eu acho que ele se injuria até de escutar. Mas aquele partir do momento que ele está no x Vídeos, né? É, acho que... é o trabalho é, é, dele. O, o trabalho dele, sim. Ele tem uma mulher. ele sim, é Aquilo era é o trabalho dele. O que ele faz dentro de casa é dentro de casa dele. Se eu criar o meu Close Friends, ou. Olha, fãs, o que for, é meu, eu estou ganhando. Você vai ser a moça que se você fizer, você vai ser a moça que vai ganhar mais dinheiro com isso. Vou. Com o pé, só com o pé. Só com o pé. Só, Primeiro com o pé. Só com o pé, começa só com o pé, ver. Mas, só mas pra é que ver. tá. Eu quero que, tipo, pode mulher, pode vir homem, qualquer público que assistir, ver a imagem de, no, no caso. Não respeito, não respeito. Sim, não, pode ver, de qualquer forma, mas ela está ganhando, eu estou ganhando, beleza, fora dali, eu não vou ter é, Tipo, eu não vou, entendeu? Sim, a barreira da Mas negócio. é isso que as pessoas então, estão se enganando, uhum. entende? Aí ela fala: Nossa, você está criando close friends, olha fãs. Eu falei: Tô. Mas eu não tô dando aí para todo mundo. Eu Já pensou eu, é, todos os seguidores que eu tenho, ficar dando para todo mundo? Tá doido? Você tem esses bagulhos? 500 também? mil seguidores. É uma fila daqui até. Eu a Bahia, não tenho, eu mas eu vou criar. Porque o criar é. Eu treino, eu gosto de... do meu corpo. Eu tenho um corpo realmente que eu me sinta bem. Que eu posso apresentar, então eu vou criar. E vai pagar o que eu preciso, obviamente, né? Ninguém vai pagar. Vai assinar, as Paulo vai assinar. Tem coisas não posso, assim. Não. Mas eu ainda não vou convidar não as pessoas. Nada, vai, tem gente aqui que vai assinar. Quem vai assinar, Jesus? Aqui do estúdio? É. Aqui do estúdio, tem acho um, que tem uns aí, viu? Tem gente assinatura. do céu, essa assinatura aí. Não, vai ter juros, é, vai ter juros, tá bom. Mas acho que tem que fazer tipo só de pé no começo, porque o pessoal tem muita tu curiosidade. De saber de curiosidade de pé Já não, eu tô te falando. Gente, comenta aí o que, que vocês gostariam. Sabe todas que que as, fosse? as meninas que vieram aqui, que elas fazem esse trabalho? Sim. Todas, todas que vieram aqui, sabe o que elas falaram? Eu fiquei besta. O que mais vende é, pé do o pé. Que mais vende é foto do pé. Tá, mas quando você vai falar, olha, faz coisas friends, não é a mesma coisa? Olhe, faz é. é uma coisa só? Não, são duas... São, não, olhe não. São dois diferentes. Então, olhe não. Só é... Only pés, não, é. Só pés. Pode fazer, apenas, apenas pés. Vou fazer um é. um aplicativo só de pés. Olhe Boa! Pega aí. Não. Corta aí, bigode. Corta, corta, corta é, que, que vai pegar tudo. tudo. Ah, corta, pega a ideia, bigode. Não tá patenteado. Nossa, porque é isso daí. É, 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 nos, nos dois, é, são dois. São dois diferentes. Aí elas fazem nos dois. Tipo, elas começam com o um pé. Tipo, um, pac, um, pac, um pé que pé. Pé que pé. Falei errado. Isso, pé que pé. Pé que pé. Vai, são foto de. Dez fotinhos com o pé. Uma na areia vamos tocando a bola pro gol, sei lá. Ah, não é assim, né, As fotos. Que eu não chante. sei. Não, eu não sei. Eu não sei. Eu o é Sabe aquele quando você anda... O pé, a baiana, tipo na areia, é lavando o pé, tipo uma coisa E a mão também só... dá. A mão também, mas dizem que, o, que as meninas falam que o pé vende muito. Eu fiquei impressionado. Só isso. Eu eu fiquei fiquei com com pra... A cara. menina que queria, queria comprar foto do meu pé, a menina que vende fotos de pés. É. Mas eu tô de tênis, né? Eu, vou, eu venho de chinelo. Quando é calor, eu só venho de chinelo e de crocs. Crocs de meião. Crocs de meião. Pra pegar <laughs> crocs é, de meião. Nossa, nem lembro um É. Caramba. Vou pegar o quê? Os filezão. Le... Que que é isso? É uma, é uma música. música. Crocs de meião pra pegar os filezão. Crocs de soquete pra pegar as piriguete. E crocs sem meia pra pegar as mina feia. Tipo, você é usa que... Crocs? Eu já usei. Só não usa mais, não? Não, eu tenho ainda uma pantufa. Ainda bem uma nela. ela pontu... era ex-usuária de Crocs, né? Ex-usuária! Ex-usuária de Crocs, Ai, meu Deus. Tá Ai Eu sou usuária de, de Crocs. Como você se sente sendo ex-usuária de Crocs? Eu sou usuária de Crocs, ainda. Eu gosto de Crocs. Gosta de Crocs? Gosto. Mas não usa mais? Não, eu tenho uma pantufa agora. Eu ia vir de pantufa. Agora era usuária de pantufa. Só pouco. que eu vi de tênis. É melhor, né? que você pode sentir em casa que você viesse Eu vi, eu vi de pantufa, mesmo. Chinelo, a gente, se quisesse. Mas era uma pantufa, né? é o anjo da guarda? É o quê? O anjo da guarda? Que tá comigo? É. É meu protetor hoje. Sou protetor é... hoje. Qual é o nome dele? Iago. Iago. É o meu câmera móvel. É o meu é... câmera móvel? É câmera... Boa, Iagão, tamo junto. Obrigado <laughs> pela presença aí também do Iago. Produção Mansão Maromba e Peso. É, a produção <laughs> Mansão Maromba lá. E como é que é o, o pessoal lá na mansão? Quem é o pessoal que você é mais colada lá? Com quem? Olha, eu voltei agora de volta. É? Eu tô três semanas agora. Tá, uh -huh. Três semanas já. É eu semana. morei lá, por, ano passado, por cinco meses, sai em dezembro. Aí eu voltei agora, em julho. No mesmo tempo que eu entrei. Por que você saiu? Vemos pais, né? Tem que ver a família. Tá, você foi lá ver Eu os moro pais, em Santa então... Catarina. Sim. Aí eu fiquei com eles, fiz. Você meu... estava só uma temporada aqui, depois você volta pra Santa Catarina de novo? Agora eu moro aqui, meu amor. Agora irmão. você mora agora de verdade. Já né? Era, né? Agora já você... era, né? Já era, que viu? Viu. Você gosta de São Paulo? Eu queria que tivesse praia perto. Calma, ah, Morinha, vai. É uma hora! Lá é, é, lá é 30 minutos, quase! Ah, então, é só o dobro, só tá suave, nem é muito. Pensa que nem, o, ah, nem é. é muito. Você tem que Eu de... gosto vai sim, dormindo, de ser Vai verdade. dormindo, você nem percebe. Só que aqui, aqui passa rápido, parece. Nossa! Tu pisca já de noite, tu pisca de outro dia, sei lá. Aqui em São Paulo é rápido, é né? Não sei se é aqui ou porque. Não é, aqui. Né, aqui, é aqui não dá tempo de você fazer tudo <laughs> o que tem. Sabe o que, que tem é? Tem muita coisa é pra fazer. É trânsito. Desculpa, é trânsito. trânsito não também. só isso. Acho que aqui tem muita coisa pra fazer, tem. entendeu? Tem Sei muita. Sei lá, em outra cidade, você vai pro Rio de Janeiro, não tem tanta coisa pra fazer quanto aqui. Eu já fui entendeu? pro Rio, mas eu passei só uma semana. É tão corrido quanto aqui? Lá? Não, lá Nem é, é praia. Dentro lá é pequeno. Tipo assim, a cidade é pequena, lá. Aqui é grande, aqui é. Mano, automático também as cidades que já é são muita praiana. Gente, mano. É mais tranquila. Já O ser humano oh, já se faz na tipo, mais Mas a praia também passa muito rápido, tá? Porque tu é o um momento ter o cargo, tipo, que a água. O mar liberta, tipo. Energia, assim, então a praia então ia passar rápido. Muito rápido. E. São Paulo. Nossa senhora. Ou oh, quando é frio, é frio, né? aqui é go Eu gosto de frio, não Mas sei Mas quando é frio. falaram que essa é semana ser blusa, vai ser né? frio, hein, mano? Quê? Trouxe uma blusinha, né? Eu trouxe. Porque tava frio, né? Eu já dou com frio lá. É por isso que eu ia vir de peso. Tava quentinho o negócio aqui. Daí eu tava tomando eu falei, ixi! Só falta vir de toalha, né? não, né? <laughs> Não, é só de tipo potufa. <laughs> <Yeah. risos> falou, falou, falou do olifã, do PEG-Pé, PEG fã, sei lá. Do pe, do pe, não, Peg pe, fala de fun. novo a ideia, é, pô. Olifés, é. Pô, é só o que mais é. o mais vende. Aí lá pode ser um Olitetas também, pode ter os outros, assim, tipo, paralelos, assim, sabe? O na é. Teta. Caraca isso, dá, isso aí também dá, dá, dá. dá Não, daí deve ter tudo no OnlyFans Eu não quero nem é? pensar que nesse OnlyFans aí As meninas que falam que vende muito, mano Eu fico pensando por que que o cara <laughs> Paga, tipo, 100 reais numa pra foto de o pé. pé De pé Eu vou pegar um celular vou sair tirando um monte de foto no, no, Na praia Eu vou chegar assim, tô tomando caipira e falar Oi, moço, tudo bem? Pode tirar uma foto do seu pé? rapidão só pé, pé Pode tirar uma foto do saber que devia fazer alguns quadros Tipo, quadros de só pés Em praias Quadros só de... Podcast, já pensou? pessoal compra. A Pessoa compra tudo. Mas é só fazer. Então, o que, que as pessoas não compram? A compra tudo. Tudo que, que, que ó, ó, Tudo compram. que existe aqui, ó, foi comprado. Uhum. Tudo Na que existe casa, no mundo tudo. foi comprado. Entendeu? Tudo as pessoas compram. Tudo que existe, alguém comprou. É por isso que alguém talvez fez, é difícil de inventar alguma coisa. Eu também acho difícil de inventar alguma coisa Antigamente era fácil. Só que se a gente tivesse essa imagem. Eu é passando tanto tempo, tipo assim, as invenções. Elas vêm a partir de outras coisas que a gente vê. Tipo, por exemplo, a gente viu é, alguma coisa na natureza, tipo avião. A gente viu um pássaro planando assim. Ele, tipo, o pássaro voa, mas tem uma hora que ele plana, só que ele abre a asa ali e ele fica só Só vai. Sim. Aí o ser humano viu aquilo e falou: Caramba, mano. Eu também quero. É pra reproduzir alguma coisa parecida com isso. Como Uf, diz o Mano f... Brown, o ser humano é cheio de querer. Porque uh -huh. eu sou cheio de querer, viu? Aí é você... que nem a música, né? É, a a gente... música é uma coisa que é o sentimento teu. Todo mundo tem sempre esse um sentimento, mas só que alguém desenvolve aquela música e parece que. Quando tá no momento triste, aquela música parece que é tua, né? É tua. Parece. É. Aquela música sempre é sua. Sempre um no momento triste, que aquela música é tua. Mas é muita pessoa Você passa acha? o mesmo sentimento. Tipo, a, o sentimento de perda, ele é um sentimento mais ou menos igual pra todo mundo. É claro que os, a, a, a sofrência não é igual, mas a Verdade. perda em si é igual. Tipo, ah, eu perdi um, um parente, sei lá, na. Sei lá, só, só perdi um parente. Pô, aí, aí você também já perdeu um parente, tá ligado? Sim. Então, pô, perda é igual, você entende. Tu vai se descrever com aquela mesma música por causa. viu Deus. Exato. Como, por exemplo, é que nem a dança. A dança é uma, é uma coisa que liberta você. Eu fiz aula de dança 11 anos, fui coreógrafa tudo. Eu vi você dança pra caralho, não É mesmo? Você fazia coreógrafa Dança pra, caralho, é, pra não. Não. caralho, pai. Caralho, porra, mano. Tanto que. Eu que, eu único, não, que Esse eu foi o momento nenhuma, que eu fui pro ratinho. Que eu fiz ah, um, eu conta fiz conta uma... aí, conta aí, vai. Você, você falou, trombou um de uma ah. Pai dos bigodes, se trombou? O cara, ele é, Rrr... muito... ele é muito foda. Rrr... Imagina, tinho? ele é meio às vezes machista assim, mas ele é da hora. Ele é bem da hora. Ele, aquele tempo, que foi é em velho? 2017. Ele me... Nossa, foi tão querido. Eu gosto daquela mão de gorila, ele assim, oh. <laughs> Sério? É muito da hora. uma mão de gorila assim, você tá cantando, se cara falou só uma, mas. puxa pessoal pessoa do pão. Tadinho. Ela foi puxada naquela época. Meu Deus, que bom. Você eu cantou tava... lá? Você cantou na Dançou. Tava... É, lógico. Mas eu coloquei na minha. Cap... Cara, juro. Eu falei assim, eu vou ganhar mil aqui. Eu vou ganhar, tipo, nota 10 de todos os jurados. Eu coloquei na minha cabeça que eu ia. Cheguei lá, olhei. Porque eu sabia o que eu ia fazer. Quem que era é os jurados? O fale... Aquele falecido magrelo que tem um. Maqui... Sacomani. Sacomane. Sacomani. Sacomane, Sacomani. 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 <laughs> sacomani. cara. Foi o melhor jurado. Esse jurado é. Ele é. Era com ele que eu tava com medo. É era com ele que eu tava com medo. Ele era chato. Mas ele, não foi, ele foi, tão respeitoso, ele olhou assim, ó, e ele gostou. Eu queria que fosse aquele gordão lá maravilhoso, sabe, de barba, que falava também. Ah, não, zoé, era, sei que é, não, o não era que assim. É não, o tu? gordão, ele já eu morreu também. O era é que fala gordão na TV, eu já cantei. Eu acho que ele já morreu sim, né? Tá ruim para o Miranda, Miranda. morreu Miranda. ou Milene? Acho que não. Não, né, o Miranda? Tá. Tá matando saco, Miranda. Desculpa, mas eu acho que o saco. O saco acho que morreu. O saco foi. Mas eu queria. Aquela época dele, sabe? Mas eu peguei. Quando foi o saco ele foi algo bom. Porque foi. Morreu. É. Morreu quem? É. Quem? É? Miranda yeah. Morreu sim. Falei os dois. Essa Aí apertada. tinha uns três dois, lá mano. que eu nunca vi na vida, né? Nunca vi na vida. Desculpa, gente. Mas vocês também não me conheciam, né? Mas. vai conhecer dos outros. Peguei, dancei, era Miss da Beyoncé, era eu e outra mulher Anã, que eu conheci ela no. Ai, como é que se fala? Na Olimpíada de Porto Alegre. Foi tudo ao mesmo tempo. Acabou a Olimpíada, no mesmo mês. Eu fiz os vídeos, e aí esse vídeo foi, a produtora gostou, falou assim, ó, oh, tô te chamando aqui total. <coughs> mas só que você vai ter que chamar o quê? A Ana. Você nem conhecia. conhecia. Aí eu falei, mas como é que eu vou chamar uma pessoa? do outro lado, <laughs> daí eu falei, é, se você não vier com ela, você não vai participar, <coughs> daí eu falei assim, tá, eu vou ter que levar ela, daí ele, sim, você vai ter que levar ela, eu tava, eu levo fui até Curitiba, coreografei a menina, né? de Curitiba a gente foi para São Paulo, de carro, tá, aí eu, eu tive que coreografar ela, tudo, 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 tudo. sendo que se, eu já tava pronta, eu já tava preparada porque aquele tempo já era o que eu queria é um sonho meu era um sonho então o sonho se realizou subi no palco dancei é tudo minúsculo juro para ter tu entra assim é tudo pequenininho parece que é grande na TV é porque é... A... É... as câmeras né, que parecem pra... nossa Mostra e a hoje. maquiagem é aquela maquiagem de reboco tipo pum. joga assim já era passa não, logo, não sai de jeito nenhum ah, deve aí ser só Mac né que eles usam Ai, Cara, é as maquiadoras, sei. sabe que elas falaram que o qual é aviãozinho lá mesmo, o Silvio Santos, usa muita maquiagem. Ah, ah deve usar não né? Ver. Não, mas tipo, para tu ver como a maquiagem deles, de. maquiagem de cinema e de gravação é diferente do que essas que a gente usa por aí. Ele voltou pra TV esses dias. Voltou? Hum, você não viu? É. Lá, tava na hora de trabalhar, no, no roda, roda, gente. Tava lá, acho, Silvio. Eu já tava muito <laughs> tempo, né? Não de... trabalha, eu... é é cara. a gente, <laughs> por favor, né? Que a gente também tá precisando gravar. <laughs> muito de tempo de folga. <laughs> Aí, aquele tempo, eu sei, os jurados eram mil. Mas é assim, é 50 para cada. As pessoas acham que é mil para cada pessoa. Não é. É mil votação. Só que, assim, é, digamos assim, se votar todos, você leva mil. Se votar só um, você leva só 50 reais. Olha Nossa! Como... Uma <coughs> Olha como vocês escutam a TV vocês entendem errado, né? Os caras são é muito malandros. Vocês mais, né? Porque eu também eu fui ingênua. Aí foi 500 pra cada, eu e pra menina. Aí hum. foi um grupo lá de 50 pessoas <laughs> quase dançar no palco. Sim. Aí o ratinho falou assim: vai 10 pila pra cada aqui. Aí eu falei: pois é, né? Ele foi muito respeitado. Oxe, é mesmo? Foi? 10 pila pra cada? Praticamente. É, porque 50 Mas pessoas... Mas aí não paga nem a passagem de, de Santa Catarina da, pra cá. Assim, não, dá, 20, dá 20 reais pra cada pessoa. Eles pagam o hotel. Ah, eles pagam o hotel, eles pagam a paga. passagem, pagam tudo. Alimentação super boa. Paga, tudo. paga tem, tudo. Tem refeitório lá, né, os bagulhos. Comida aí. boa pra caramba. Eu imagino. E respeita muito, tipo assim, o. Respeita o caralho, o ah, Tinha respeito a porra nenhuma. Que ah, ele, respe... ele me respeitou. Ah, ele te respeitou porque você tava lá cantando num dia. Porque você acha que ele respeita lá chutando aqui o... o Joaquim, que era um anãozinho lá que o outro Sério, o Marquito isso? passava e jogava. Respeitava porque você tava fazendo uma coisa específica. Ele tava... Se ele respeitasse não ele tinha a cara de pau de falar, vai dar 10 pra cada dançarino. Primeiro, porque ele tem muito dinheiro. Ele é um dos caras mais ricos empresários do que Brasil. Ah. Então, esse negócio ele ganhou muito dinheiro em cima. Você dançando com aquela audiência, muito dinheiro em cima dos outros, e no final ele dá 10 contos pra cada um. Sabe é o ratinho, que me ajuda foi... aí, né, cara? Talvez foi mesmo. Porque é, foi. Esses caras não ajudam ninguém. Eles não. deixaram eles eu e ela por último, porque a gente tava segurando a audiência. Né? É lógico. Mas ele foi. Hoje foi... vai ter as anãs dançarem, é tipo isso, né? Mais ou menos isso. Ah, e ele legal. viu que a audiência estava muito grande na internet. Tipo, meu Deus, vai, a vai dançar na tal, tal. E foi, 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 foi. Quando a TV... A TV ganha como? Com pessoas ligando a TV, né? É, audiência é igual o YouTube. Quanto mais pessoas assistindo... Então... Tipo, um ponto na TV, dois pontos... Um ponto é 500 mas, mil pessoas, né? aí que tá. Não sei. 500 Porque mil pessoas, tu um mesmo, como é que tu acha que é? as pessoas não estão é? voltando pra internet? Porque estão ganhando ali. Porque quem tá ganhando, são quem tá trabalhando. Você hoje iria no Ratinho dançar pra ganhar 10 reais? Você com a internet é, não, na sua quem, mão? Quem então? Quem então? Você com a internet na sua mão. Se você fizer uma dancinha ali, talvez... Só com visualizações, talvez você ganhe mais. Uau. Tipo, você ia pegar o ônibus. Não, hoje é aqui, você é aqui hoje. Aí se ele te chamar e ir lá, tudo bem. Agora você sair de novo, lá de Santa Catarina, pegar o ônibus. E sabendo que você tá no risco de ganhar só 10 reais. Você tava achando que era o É um uma mil, pergunta muito forte. É muito foda. Tipo, você ia sair, tipo, falar assim, ó, eu tenho um risco de ganhar só 10 reais. Entendeu? Vou sair daqui de casa. E se eu ganhar, eu não vou ganhar uns mil também. Ele te iludiu falando que vai ganhar os mil, como você mesmo falou que é TV. Mas não é TV, ele também faz parte do do, é do tempo ali. É, ele que, tipo, meio que... Ele pega mil reais e, e fala só, vai ter mil reais de não premiação. Não. Beleza, vai ter mil reais de premiação. É igual quando eu falo lá no, no bingo, lá, vai ter... Mil reais, mas é 100 reais cada rodada. É. Entendeu? É, tem mil reais de premiação, mas é 100 reais cada rodada. É igual lá, tem, cem, tem mil reais de premiação aqui para vocês. Vai ter 50 mas mil Mas aí é 10 reais pra cada, porque tem muita gente. Eu não posso ser ruim com você nem com você. Porque talvez você, no futuro, você pode ser uma famosa. E você vai lembrar de mim que eu fui um cara de gente boa que te deu isso uma é oportunidade. Verdade. É, esse cara gosta de me enrolar, enrolar. Sim. Mas é, é, é isso que tá. Se você, você tem que ser quem você é. A primeira coisa é isso daí, você tem que ser quem você é e fazer os seus meios de fazer o dinheiro por conta sua, Sim, não esperar verdade. de outros. De ninguém, não esperar mano. assim, porque eu sei da capacidade que eu tenho não de internet mesmo, porque se a internet um dia for cancelada, se um dia, eu for se um dia eu não tiver mais isso daqui, eu sei fazer outras porque coisas. Porque sabe que tá cancelando muitas coisas, né? Mas eu, eu acho, tem você pessoas faz. que acham ruim. Eu, eu sou eu sou eu não consigo ter uma opinião formada sobre cancelamento. Certo. Porque na verdade assim, se eu ganhar dinheiro aqui. Muito dinheiro aqui. Investe para criar outra coisa. Pode ser. E, porque, e se eu for cancelado aqui? Vai ser pelas pessoas que me deram o dinheiro. As pessoas que estão cancelando artistas são as mesmas pessoas que colocaram ele como os artistas. Isso. Entendeu? E às vezes eu acho que também é muito. Tem gente passando pano para muita coisa. Falando, ah, negócio de cancelamento, negócio de cancelamento. Por exemplo, hoje, que eu vi. Eu nem queria falar nesse assunto, mas hoje eu vi. O pastor, um outro pastor, passando a mão na menina, o Tiro Lipa passando um pano pro pastor, o Wesley Safadão passando, passando um pano pro pastor. Os pais da criança passando um pano para o pastor, só que o, o vídeo é nítido que o pastor tá passando a mão na criança, na filha de dois casais, que os casais também tá passando um pano para o pastor. E todo mundo tá vendo que aquele pastor ali, ele realmente ele pode ser amigo da família, ele pode ser de Deus, ele pode ser da casa, como o Tirulipa falou. Turulipa, sei lá, o nome desse cara. Eu sei quem é, mas eu não sei nem pronunciar o nome dele, porque ele já vem do pai dele, que é um. Que fez já do Brasil. Já, o pai dele já implantou na cabeça da pessoa, pior que tá, não fica. Aí a pessoa fala, pior que tá, não fica, vai vou voltar no Bolsonaro. Já começou dali, já. E ele, ele passa um pano pro cara. Ele passou um pano pro cara, falou, não, o cara, o pastor, ele é amigo nosso, ele é amigo do Wesley Safadão. Ele, ele é amigo mesmo, ele tá na casa dos caras. Mas depois você vai ver o vídeo e você vai ver se algum cara, eu, por exemplo, se eu estiver numa festa de criança com os meus amigos e estiver a filha de um amigo meu, jamais que eu vou abraçar a criança por trás e passar a mão na criança. Eu primeiro vai ter uma criança lá que eu já não vou nem abraçar a criança. Criança quer, quer, quer brincar comigo? Brincar só se for jogar lá longe, na piscina. Criança ficar abraçando criança. Esse negócio de, de tio falar... Ah, senta aqui no colo do tio. Senta aqui, vem aqui com o tio. A maioria das vezes, quando acontece isso, são parentes. Não é gente de fora. E eu, eu fico puto de gente que passa um pano para essas coisas, entendeu? passa e se, pano... E falar, vai, falar, ah, é vai cancelar isso, o pastor? Tá vai cancelar o pastor porque ele é famoso? Vai cancelar... Ah. Tem que, por que não? Por que não? Aí ele falou assim, não, gente, vocês da internet estão tá doentes. O Tio Lílipa falou lá na internet que as pessoas da internet estão doentes. Ele que está doente. Por de quê? Porque, porque as mesmo. pessoas estão doentes, porque porque é, tá com essa cultura de cancelamento. A cultura de cancelamento? A cultura de ficar querendo passar um pano, porque o cara é pastor, porque fala que o cara é da igreja. Aí é que me dá mais medo, porque o cara se, se esconde atrás das coisas. Aí quando fala, não, mas o cara é de casa, o cara é amigo da família. Aí me dá mais medo ainda, porque de todos os casos... Você não vai deixar a sua, a, a sua, a sua, o seu filho sempre vai ficar com um parente e os casos que acontecem são sempre parentes ou amigo próximo. Você não deixa seu filho com um estranho. Você, você sempre ah. deixa seu filho com alguém que você confia e esse que é o problema, que é sempre alguém próximo que a gente nunca desconfia dessa pessoa que faz essas coisas. É por isso que ele fica lá, passando um pano pro pastor Wesley safadão, passando um pano pastor, falando que o vídeo não tem nada a ver, que é um jeito que ele abraça todas as pessoas, que é um jeito que não, a ele, ele dá tá família. Tá da criança ah, já faz liga, 10, mano, faz várias menina, crianças, tá ligado? Até a meninas meio que se esquiva. É. Mesmo se foi sem maldade, para mim eu não tenho como pensar numa coisa sem maldade, porque eu não vejo assim. Se eu tiver uma filha na faixa de 9 anos, e eu vejo qualquer amigo meu numa Olhando festa de... abraçando a minha filha por trás, por trás, mesmo que seja criança, abraçando por trás como se fosse, ah, vem aqui com o tio aqui, vai. Ai, ah, oi, filho. Ah, se liga. Isso daí não é coisa de, de homem adulto de ficar fazendo abraçando a assim, criança. Com pato, cara, Para, mano, de graça. E esse cara fica passando pano. Aí vai falar aqui o negócio do cancelamento. Esse negócio do cancelamento, eu acho algumas coisas. Você apurar os fatos. E você olhar os fatos, não sair xingando, nem fazendo fake news, eu acho isso daí. Beleza, isso daí não tem que fazer mesmo, não. Agora você olhar uma coisa que tá nítido, sabe, você vê que é um erro nítido. É, ele não foi julgado, eu não sou ninguém para julgar o pastor. Ele Sim. não foi julgado, ele não foi condenado, ele não foi nada. O que eu tô vendo não teve foi um vídeo, porque não teve denúncia. Uhum. Exatamente, os pais da criança também não querem fazer denúncia. Mas se você. O Wesley Safadão, puta famosão do caralho, estourado, milionário. O Churulipa também, milionário, vários pau, é, fica lá na bota do Foleco Rones e tal, o Foleco todo mundo, essa, e essa porra toda aí, aí ninguém quer falar. Se liga, mano, o cara passou a mão na criança, mano. Não adianta falar que não passou, porque passou. Sim. Você vai olhar o vídeo aqui, você vai ver, fala assim, mano, não tem como. Não tem como falar que não, porque as crianças estão tá brincando ali, nenhum adulto tá com, interagindo com a criança. As crianças estão tá interagindo ali, tá brincando de torta na cara. Não tem o porquê. Tá abraçando uma criança naquele contexto. Aí ele pode ver que ele fica sem graça, abaixa a camiseta, depois, aí ele deu uma explicação que abaixa, porque ele tá meio gordinho. Aí depois ele se explicou no vídeo. Beleza, ele não abaixa a camiseta, mas por que, que ele fica todo afastado, todo sem graça, todo isso e aquilo? Porque o Wesley ele é um Safadão, ele fez o um Stories e, e apareceu no fundo. Nem o Wesley é um Safadão viu a cena. O cara tá lá no fundo fazendo a cena toda. Aí vem os famosos. Desculpa, até Gospi até, até Aí vem os caras que são tipo super famosos. Porque o pastor é amigo deles, pedindo, implorando, gente da internet, vocês estão doente. Vocês estão doente, para de fazer isso. Os caras pedindo isso aí, mas ele ninguém é um fiel, tá doente. Ele é um pastor. Ele é um pastor que pau no cu do pastor, mano. É aí que o pastor que eu fico mais doido, ainda né? porque é pastor. Que aí é que me dá mais medo ainda. Uhum. Porque todos os casos e que eu vejo, a maioria dos casos, é pastor ou é padre. Aí o cara vem falar que é pastor, aí fala, eita porra, aí piorou. Aí que eu desconfio mais. Entendeu? Porque se ele é pastor, não tem nem pra quem tá abraçando aquele meia piorou ainda. Que ele tá... Aí que ele deveria pegar é, a imagem dele. Não, fazer pastor, pesquisa. você tem que ficar em festa, não, mano. Você tem que ir lá e ficar pregando a palavra do, do senhor lá, mano. Vai, num, vai, no, vai no metrô, vai no centro, vai numa cadeia, vai em algum lugar pregar onde tá precisando. Fica em meio de festa, cheio de famosinho para ser. Quer ser bajulado e. Agora, ah, moda é essa, ser pastor famoso. É, esse pastor famoso, famoso, padre famoso, mas aí chega lá. Ele nunca chegará aos pés do padre aquele de, de Melo. não agora do o padre, padre do, do balão. balão. O padre ninguém do balão foi chega. sinistro. Ninguém vai chegar ao pé. Foi tonto, mas foi. Foi zica. Foi zica. Foi zica. Morreu de uma de forma. Esse vídeo aí eu não vi, não. Não, você vai esse ver, que vai, vai, que... Repercutir, vai repercutir isso aí. Então, vai repercutir. Eu vi hoje vai repercutir daí. Aí você vai ver o que vai, vai acontecer. Isso. Os caras é foda, mano. Tipo, então, passar aí para a um pessoa tem medo desse. de cancelado? Tipo, por exemplo... É um bagulho ah, dois, dois, vai cancelar mano. o pastor? Ah, o pastor vai perder, vai perder seus seguidores? Talvez, né? Que talvez até ganha, porque não sei como o mundo do jeito que tá... <laughs> Às vezes até ganha, é, né? Até ganha. Igual tipo o Ives lá, ganhou seguidores, entendeu? Não sei como é que o mundo é muito louco, vai começar a ganhar. E tem gente que vai falar que o vídeo não tem nada a ver. Tem gente que vai falar que... Ai, tem gente que... Vai falar, nossa, vocês são é jogadores. Tem gente que vai falar gente, de ele tudo. é o um pastor. É um pastor, ele é de casa, ele é de Deus, <laughs> ele, é de ele é isso. Mas eu. A... Vai perder, perder os seguidores. Aí o que, o que eu não gosto é de famosos juntando uma força, porque é amigo. Como se fosse uma ditadura ali. É, né? e ele, ele é amigo dos famosos. O, pa, o pastor lá, eles são amigos dos famosos. Então os famosos, eles vão juntar as, as suas forças, mas eles estão juntando as forças pro erro. É pro erro, não adianta querer falar que não é. E tá com medo de cancelar o pastor de ele perder os fiéis seguidores dele, tem que perder mesmo, porque foi os fiéis seguidores que colocaram lá em cima. Se um dia eu tenho lá poucos seguidores no meu Instagram, é que são muitos que pra eu mim. Falei pra você são antes. poucos seguidores, mas são muitos você pra tem mim. Que ser... Quem você é, porque ao mesmo tempo que tu tá perdendo, são aquelas pessoas que não querem mais te acompanhar. Quem vai te acompanhar é aquilo que eu falei, teu amigo, é aquele que vai te apoiar realmente. É. E se vai dizer certo ou errado, ele vai estar tá ali. Tá dizendo certo ou errado pra você ainda. Exatamente. Mas seja amigo e fala a verdade. É tipo isso. Se você falou desse vídeo, não fica defendendo, fica falando. Olha, Foi você quieto. errou. Ou fica quieto não se pronuncia querendo passar você um pano pro cara. Se você se pronunciar, você vai sujar a imagem mais. Exatamente. Aí, assim, né? assim, ele já caiu pra mim, mano. eu Já não gostei que ele, que os pessoas pronun... é, é que se pronunciar tipo querendo passar um pano ah. para um negócio que não aí tem. Aí tá, né? um que tá, né? cria um carinho e acaba... Ele Por não foi... a pessoa acabar, dele, ele não tem nada a ver. Se abrindo e falando alguma coisa. Não, não foi ele se que fez não Foi ele que fez nada. Mas ele tá, ele tá cego porque plano. ele é amigo. É. Tá ligado? É a mesma coisa de você fizesse... você não, que eu não vou colocar você como parceiro. É, eu vou colocar um conhecido meu, fizesse isso numa festa. E olha só, o cara fez um stories, o cara não. É, pegou tipo no fundo, relance. Sim. Entendeu? Ele nem se ligou sem que tava fazendo story, sem querer. Entendeu? Então, se eu vejo um amigo meu fazendo isso na minha filha. Ele pode ser o pastor, ele pode ser o padre, pode ser o papa. Eu vou achar muito estranho. Muito. No mínimo, eu vou parar para pensar e para olhar porque eu não pensaria disso. Porque ele é um pastor? Eu não vou pensar porque ele é um pastor, ele não faria isso. Porque o pastor também erra. É um ser humano, o pastor não é Deus? Eu erro, tu todo erra. Todo mundo erra. Mundo um pastor, erra. ele pode falar 20 dia. vezes falando mas, de Deus, mas à noite ele vai falar... Quando ele leva um cargo maior, que é um nome, querendo ou não, que tá levando o nome de uma, um ser que tipo tá levando pregando que pregando tipo como se fosse a um ser né como se diz é uma coisa forte é uma coisa forte então quando você leva uma coisa forte e você diz que tá preparado para isso então você tá, tá preparado para tudo para tudo se a palavra tá pregando aquilo você tem que você tem que estar tá preparado preparar a palavra você é que pastor que agora fica na fé aí fica rezando aí para você para se você tá com teus pecados Orar, digamos né? assim que não exige na, na, no livro você Tenta fazer outra coisa para não pegar aquele pecado. É tipo isso. É que nem uma autoconfiança de você mesmo, do que tu faz. Você tá conversando porque você tem uma alta confiança do que você está falando. Eu não sei do que, que você está falando, porque eu não vi. Então, você está se pronunciando porque você viu com teus olhos. Você está se pronunciando porque hoje na internet, você se pronuncia como? É, o teu sentimento. Falando. Então, eu não vou conseguir me pronunciar nisso, porque eu não você tenho não esse vi. conhecimento. É, você não teve conhecimento, você não viu. Eu, eu estou vendo, uhum. pela tua palavra, o, é, o ódio que tu tá sentindo do que você viu. É, eu sinto isso mesmo. E eu tô sentindo o ódio que você tá, tá E quando amigando... terminar aquilo, quando a gente for fazer um intervalo, que já deve Sim. estar na hora, eu vou te mostrar certo. o vídeo e você vai ver se, tipo, se foi alguma coisa absurda uhum. do que eu tô falando. Entendeu? Pode se foi ser. algo... Uhum. Eu vou te mostrar e você vai ver se... Tipo... Mas é... sabe aquela coisa do telefone sem fio? É... Ao mesmo tempo, por exemplo, você fez a causa. Mas ele viu. Todo mundo. Quem viu, viu. Quem não viu, vai falar, omitir vai falar coisas para defender você. Ou seja, ele mostrou as pessoas, um vai falando para o outro, o que está opinando. E às vezes a gente acredita tanto naquela opinião que ganhou tanto like que a gente não vai ver o que tá acontecendo. É isso que me deixa doido. Sabia que é isso que me deixa é, eu doido. Falando, eu não tô defendendo ninguém. Uhum, eu, eu tô que falando, tá falando, é que nem haters. As pessoas acreditam no que tá dando mais like, no que tá dando visualização e no que tá dando percurso. Por exemplo, ah, aquele anão, ele tá falando mal de tal pessoa. Não, mas ele não tá falando isso. Se você visse a história dele, tá toda tá, tá coisa. Se aquele comentário tiver mais curtida, teu, sem querer, o teu comentário vai lá pra cima. Se aquele outro comentário falando mal de você... Vai pra cima, o que, que as pessoas vão acreditar? Vão acabar criando uma bola, tipo uma bola de, de bolha ali e falar que você é aquela pessoa, sendo que você nunca passou por aquela pessoa. É que nem isso que você tá falando. O olhar da, da sociedade que viu esse vídeo, eu não vi, mas o jeito que tu tá falando, a tua forma de expressão. É, é o que, ó, que a gente faz. É meio mano, é, sério, é meio. Mas estranho, não é? Olha como é que ele pega na menina, sabe? É uma criança tipo de. Pra Oi boy, do... que que é isso? Entendeu, uma criança nova. Tipo assim, não eu não tenho. Depois nenhuma. eu quero ver esse vídeo. É, depois, é... porque tipo, é é que não... ele mostra só tipo um filho é... assim. A, tipo... a não, mas é, não, é a filha do Tirolipa? Não, é uma filha de um casal, Só que ele estava numa festa do ex Safadão. então de. Aí são tipo se eu não fosse a filha dele, entendeu? Isso que eu fico pensando. Eu ah, ver eu conheci... se fosse filha, ele não pode ser. Ele... Tá ele... É, ó, tá ele não, se não pode filha... Ele tem um amor pelas aquelas meninas é... que eu é. vejo. É. Ou... Ele tem duas filhas, oh, mano. Eu vejo tipo eu assim, vejo se se fosse... as filhas dele. Foi... O, pa... o pastor não hum. pode. Não é nada. De... Eu não sei. Eu não conheço. Nem quero conhecer, mano. Tipo, primeiro que eu não, primeiro que eu não vou pra igreja dele, né? Que eu não gosto de Tudo ser bem. Beleza. Aí, Beleza. Então, o pastor, ele. Ele não pode ser nada disso. Certo. Bem provável que não seja, eu não quero acreditar que ele seja isso. Bêbado ele não tava, entendeu? para falar, porque ele não bebe, né? Ele é pastor, pô, acho que ele não bebe, né? para ficar bêbado assim, sei lá, acho que é, vai contra, né? Do que ele prega. Aí, e tipo, as crianças brincando ali, de torta na cara ali, do nada. Aí tem uma criança aqui, ai, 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 vem um abraço a criança por trás. Bom, muito é aquilo estranho, que eu tô mano. te falando, por exemplo... Esses assuntos são muito pesados, É né? primeiro padre, depois criança, é um é, assunto é muito... muito pesado, que acabando que, assim, a opinião de cada um acaba dando um contexto muito diferente, muito diferente. de quem escuta. Por isso que é bom ver o vídeo e dar sua opinião, mas às vezes se você não quer revelar, não revele, mas você está revelando porque você sabe o que você está falando isso que é bom é mas eu falo eu sempre vou sempre não falar. é isso que é bom você revelar o que você sente você fala do que você pesquisou não adianta é que nem aquilo que eu falei eu falei antes lá para os produtores você andar com pessoas que saibam do que estão falando do que aquelas pessoas que por exemplo ah vamos beber ali vamos. todo dia bebendo todo dia bebendo qual é o conteúdo que tu vai trazer naquele dia é um assunto não sempre bebida sempre festa sempre festa então estude leia livros Pesquisa, política, religião, ciência, tudo isso é importante. Porque a gente vive tudo isso. A gente vive não, tudo isso. Não, os caras falam é, política e religião não se, se discute. Se discute sim, velho. Se discute é tudo. Igual e é, briga de marido e mulher não se mete com a Não, assim, se discute mano, porque cara... qualquer coisa é política. É? O que, que a gente tava falando agora de analismo é o quê? É política, querendo ou não. Porque é uma coisa que é o que eu tava falando ali dos trabalhos. O governo faz isso. Eu entendo isso que você tá falando. Então, é por isso que eu não gosto de trabalhar também. Porque eu, eu sei que você tá falando. Mas as isso empresas... é o quê? Governo. E governo não se mete aonde? Em política. Então, é de ó. Em política. Foi isso. É de política. É porque a gente não paga imposto pra empresa. Tipo, a gente é isento de imposto pra empresa. Entendeu? não tem, Eles não vão pagar lá o, o INSS. Não vai pagar nada. Essas coisa, né? mas... Tem essas coisas, né? Tem. 3, todas as empresas têm que ter 3% de deficiente. Todas as empresas. Aí você vai pegar... Depende um... do número de funcionários. Mas vamos não, lá. Não. 3%, se tiver, ah, tá. 3%, tiver 10 entendi. pessoas, tem 3%. Aí, se você... Só 3%? Só é 3%. Na minha do... opinião, devia ser 50%. Só pra, tipo... Tem que entrar um e... alguém lá e falar, é 50% meia-meia. E tu sabe que... Igual, tá Acho que era... Não era... Era... era Steve Hawking. Era... Não sei se era Albert Einstein. Que tinha... Era imperativo, né? Um desses... Ah, dos mais ser... espertos. Deve ser o Albert Einstein. Porque se o Steve Hawking fosse imperativo, ele não ia conseguir... É o mas o TV que era o um mais monstro. Mas, é, mas depois é aconteceu. É isso. Viado? Mas se você olhar assim. Ele nem é atacou, ele tá é, Mas ele era. Mas ali. ele, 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 ele não era sempre muito foi na cadeira. É, ele foi com o tempo. Ele foi, ele foi. com tempo, Mas é. eu tenho um tio que foi com o tempo, sabia? Ele, ele também e Tem um filme. Também. Também. Foi. O filme foi. Porque é ao, ao mesmo tempo vai parando, vai trancando o teu, teu sistema nervoso, digamos isso. E vai parando, e vai trancando. E isso não tem cura. Definhando já. E o que vai? O que não para é teu cérebro. seu cérebro. A boca vai porque é o um músculo. Tem um brother que ele ele, ele tipo, falava com o tempo ele vai ainda. perder o movimento da mão. Como pode né? Nossa muito louco aquele cara. E esse meu tio. É louco, ele mano. é milionário. Tipo ele é rico. Viu como o dinheiro não paga. O dinheiro não paga nada. Nada. a não. Oh, ser a outra procurada. coisa. Agora não é ciência mas é o que biologia é tudo isso tudo envolve uma coisa. E o que que ele é isso que eu tô falando? Não precisa ser deficiente para não ser esperto para pessoa total. Às vezes, aquela pessoa que pode salvar a tua carreira. É, exatamente. Tirar e tu que sabia, que no, nos coisa. empregos, onde que eu fui, eu alegrava as pessoas? Imagino. Que onde eu não tinha, é, por exemplo, a pessoa é, classe. Pra mim, todo mundo é igual. Aquele mesmo tempo que a pessoa tá costurando, um dia ela pode estar tá lá, você tá costurando pra ela. Que costura são pessoas que ganham é, salário mínimo. E você lá ganha menos de 1.500, <laughs> que tá na na pirâmide no meio tipo isso então a ciência ela vai envolver. vai porque a gente está no mundo a gente respira a gente está no planeta aconteceu aquela queimadura na África né foi isso teve uma queimadura não foi na África foi na Ai, Jesus onde que vivem os boy os canguru Austrália Austrália, Austrália. isso teve a queimadura teve Olha a revolução que teve tudo aquilo para salvar os animais, porque sem eles o planeta acaba. Então a gente sempre tem que ter é, essa escala de entre meio termo. Ah, não vamos discutir aqui porque aqui é política. Não, tem que discutir. Eu discute, sim, eu... Não vou discutir porque é ciência. Tá, o mundo lá tá se perdendo, tá se matando. Você aí, você vive dele, você vai morrer também. Pronto. Ah. Pandemia é o que é... ela envolve. Com a saúde. A saúde está envolvida com tudo. Então, se você não descobrir a cura, que a cura envolve com tudo, você vai morrer. Só isso. E vai existir outro mundo? Não. Porque não, se, se não existe a cura, vai, quem vai viver para fazer? É que nem aquela coisa: ovo ou galinha, entendeu? É tipo isso. A galinha deve ter vindo primeiro, se papo, porque ela tem que... Não, mas é, um é, é tipo isso, tipo... aquela coisa. Vamos <laughs> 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 um Bora. Bora fazer o intervalo? Ô, de... oh, família, família, é o seguinte, manda ah, as perguntas Deus, aí agora, manda que o que super que é chat. É o presente, pô, que você que ganhou. O presente é esse? É oh, um o presente top, olha o presente do aí, Net. Ganhamos, gente Oi, Gabs, espero que ame, feito a, mão... feito a mão. Eita, nós, o que que tá acontecendo aqui? Será que é umas mini rosquinhas né? ah, também? Será que é mesmo que eu mostro público? Eu não posso comer sozinha aqui, não? Pode, Pode. comer sozinha, mas aí depois quero Ai, ver... Ai, que aqui, fofinho! Não. Mas, Nunca comi donuts. como O é que, que, que é isso, Jesus? Nunca comi donuts. Vai comer, você não, pode comer você não. vai morder, vai xingar. E é aí, ó. por açúcar? E como é que é isso, Jesus? Por açúcar. Não, Eita, a é dieta diet, tá lá uma amanhã. light, é light. Esteira duas horas amanhã. É fit. É fit. É fite. Faz uma esteirinha amanhã. É fit. Sabia que existe de whey? É? Não, tipo. Deve ter comida de whey, né? Donuts. Donuts. Existe bolo de whey. Bolo de whey deve ter. É bom. Tem umas barrinhas aí que o horse e o. O cavalo mas brabo deixou. Se, não gosto... é... se, se você não gostasse, você pode gostar. deixar. Não tem é essa, não. É, que não... Porque você não é obrigado a nada. Você pode fazer só o que você quiser. Ah, mas achei super criativo aqui. Legal o mas negócio quando... Muito quando escreve com a mão também. Eu acho legal. É shop. Oxi, cadê o shop? Tá zoando. <laughs> <dentro risos> é isso? Vamos fazer o intervalo, Vamos. então? Oh, família, manda aí um super chat. Ou manda o beats. Faz as perguntas com dinheiro. Mas se você estiver duro também, <laughs> sem dinheiro não tem problema. Pode mandar as perguntas que a gente responde do mesmo jeito, viu? Tá bom? Até daqui a pouco. Dez minutinhos e estamos de oh, volta. Ó, a mão na cadeira. Ó oh, a, a mão, mão na, na cadeira, cadeira todo mundo. Vai, Paulo, também. Mano. Aí a pessoa vai, vai ver que a pessoa é alta. Ah. Pum. Vai. Não, é, tem gente que fala... Se liga só no dessas mina folgadas de camarão, áudio de gabitiva. Mas quando chega o final ah, de semana pesada de que e muita granada. bota o que não quer. Pé. Que, que delícia de mulher. mulher. Tem Ermex, Black Blackjack, tem Lulu e é. também tem Juliette. Vai! Bolsa pra da Louis, Louis Vuitton. Vitão. Vermelho combinou o batom. batom. Chama, Chama as amigas, bate no, no rádio. Que o baile vai ser no Leblon. Olha que convite bacana. Show de MC Nego Blue. Desce pra baixar nessa vibração. Esse Cova, só tem as mentes blindadas. Vagabundo não entende nada. Jogo o charme, jogo o cabelo. Tipo, a dama de vermelho. Essa gata eu que vi primeiro. Ela pisca e me manda beixuga. E pra completar elas me chamam de meu nego, perfume é o tio tem armani também nego bluga, é com red dois de cavana, aí fica bacana, deixa elas passar, deixa elas passaram, essas é as minas de cada balada, olha como as damas, vai, ai, deixa, tchacadududu, salou. Da Dá, dá, hora, sai pra tua mão aqui, vai que caralho, mano, é. porra. Esse... Hoje cedo os coiotes o papalégua Os barbóis vão já dessa porra Nós vira direita, acelera, acelera Os mandrake deu fuga, mais uma vez entre becos e viela É os menor time, time paulista, toque das favelas tudo tá é, enjoado, só que te raro Whisky blue, royal salu Pionaçu, tos clonado, cartão clonado Menor raul e os do outro lado, tudo pousado, Bairro de boyão, e eu mandraqueado, só grau de lado cai a puxo no peito corto no alto e sadayf cobala mini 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 podcast mini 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 podcast mini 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 podcast mini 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 podcast até aquela grossona mini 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 podcast mini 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 podcast mini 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 podcast Mini então fazer vocês mini mini ah, vai queimar o filme, vai queimar o filme, ó, se liga, se liga, ó. Agora antigo, ó. É o fluxo, vem, é o fluxo, vem, a balada já tá garantida, área VIP comba nas meninas, é o fluxo, vem, é o fluxo, vem, tu vai dar um gole neguinho, na KN8 ou na X1. <laughs> de vestido pra enlouquecer Que no lobo o couro vai comer Tá de lanche as gatas De pá e no pulso que blate. Então joga as rodas pro água Pode chamar que as gatas vão se Jogar É o fluxo Vem, é o fluxo Tá com a bagunha muito branca Já saiu mulanga Caralho, é foda Aí, cara, mesmo é um é. Desses... Tento me distrair, não consigo esquecer. Sinto sua falta aqui, não consigo entender. Tá difícil sorrir sem poder ir te ver. Só consigo sentir saudades de você. Minha memória me leva ao passado, fica mais treta de acreditar. Ontem te tinha aqui do meu lado. Hoje nem posso sequer te abraçar. Mas que aperto no meu coração. Desde pivete a minha conexão. É. Te levo comigo onde foi, irmão, sempre presente em minha oração. Uma tragédia te levou embora, a morte não avisa a data e nem hora, pega desprevenido, o peito chora, não imagino a dor da sua senhora. Brabo, você é louco. Da hora a, tem, a mano? Semana. É isso, Da hora, cachorro. Desde menor favelado, louco, maloqueiro. Viciado em erva boa e fazer dinheiro. Mas não pode errar, nem pode vacilar. Se a música me sacatana tá, vai pisar primeiro. Desde menor favelado, louco, maloqueiro. Viciado em erva boa, tá ligado? Uhum. Não, porque assim, minha é, eu jamais me esqueci da quebrada que eu vim. Minha origem foi minha base pra eu chegar aqui. De qualquer forma, eu já tô nisso, eu vou até o fim. Eu tô na fé, se Deus quiser, truto, eu vou conseguir. Hoje eu quero agradecer mais um dia de vida, progresso pros aliados e pra minha família. Se hoje nós pode ter aquilo que não tinha, tá ligado? É que nós foi na correria. Hoje eu sigo atacando um invejoso. Quando eu passo com meu sorriso no rosto, e as minhas belas interesseiras quebra o pescoço. Quando me vê desfilando na quebra de voo, faz eu me lembrar do tempo do passado. o meu tudo eu sou um simples favelado, mas a fé move montanha, cê tá ligado? E quem me viu antigamente fala que eu tô mudado. Ah, pesada, cara. É louco, mano. Aí já chora, mano. hein? Ó, hoje o bololô vai ser com muito orgulho. Aviso meu vizinho que vai ter barulho. É plena pandemia e machar nos bagulho Hoje é revoado e pau no cu do mundo. Todo tatuado, gordo a cara do enquadro. Nós é novo e abusado e anda até com os B, Ó, Rasga no asfalto de gel importado pela porpeada do ex, O tal do Granfin no Major. Aí se liga pra e separa as do catch. Traz as mais cavalo importadas de Porto Alegre. Que elas vêm de saia com a festa do Chefe, ela se amarra, sabe que quem tá os moleque é caixa de mel pros moleque, os MD me na boca delas. Nananana, nananana, que as gata ficam perversas, avisa que é sua minha amiga, e avisa que é trechinho que os malucas desestressa. Tá, tá. <laughs> Fecha, carai da hora. Decepção é fome e barriga vazia. É, reflete nas notas do histórico escolar. O aluno pensa só em melhorar um dia. Nota azul só de 100, as outras deixa pra lá. O estudo que eu carrego, a vida me ensina. É, a rua é professora para quem é ligeiro. É, trabalho para que meu filho tenha uma vida digna e não passe o que eu passei por falta de apoio financeiro. Então, falo do sonho, mas acorde e me disponho porque nada acontece só com imaginação. E a fé que move montanha me move a descer pra lutar usando as quedas de motivação. Reação dos brasileiros do coração maloqueiro que tá cansado de indignação. Sua visão além da alcance pra quem tá... É, esqueci, que vocês não essa música antes Mas fala um pouco sobre isso, tá ligado? Muito louco, mano. Cara, se, Cara, se tá. esse um bagulho antes ontem, não ia lembrar hoje nunca, velho. <laughs> você não tá entendendo. Se ainda lembrou, tá bom, pô. É, <laughs> tá vai ótimo. Aí, parceiro. Vai lançar lançando? Ah, vou trabalhar um pouquinho ela, ah. né? Dar uma melhorada na, na, na letra. Acho que agora eu vou lançar esse projeto aí, idade na Resenha. Que é umas músicas mais dançantes, é umas músicas mais tipo. Quando Aquela toca também, na palavra, é. aí Vem, pode chamar, chamar que ela, ela vem, vem. De, de Capitiba de ou de Stonehenge. Tornete ou de, de, strong strong. De, your net, your de mil e cem. Vem, tem de galo também, tem de cem. E a dama de vermelho também. É que hoje eu não sou de ninguém, eu não sou de ninguém. Essa, é louca, essa, essa fora, daí é? também, essa daí. Essa também, essa daí. É essa é, da. é olha, essa de olha, malandro, essa é, é louca, essa é de malandro. Essa daí da Vai, rebola aí que a noite tá só começando Enquanto um as desce e senta Outro, sobe e rebolando e tudo Em câmera lenta avisa que eu tô gostando A bandida se movimenta Conforme o funk Vai, rebola aí que a noite tá só começando Enquanto um as desce e senta Outro, sobe e rebolando e tudo Em câmera lenta avisa que eu tô gostando A bandida se movimenta Conforme o funk tocando Mano, vai. Tá ligado, pai? Mais, chá, mais, não, mais não, dançante não, as músicas, tá ligado, pai? Aí, pra tá terminar? Tá terminar. O dia tá lindo, crime ensorado, crime de piscina, é ser. Deixa churrasco. Favorito, cuzão, é ser o Briso com meus Porra, parceiros é é é lá em casa. É, vai pra música, mano. Cê é louco. Subi da cadeira, tomar no cu, caralho. Foi rápido, hein? Começou, começou né? Mas não saiu falando palavrão, não, né? Talvez... Ah, é, fala palavrão. Pior é que, que eu não, não sei. Não. Palavrinhas. Ai, novo, né? Palavrinhas. Mas é só... Foi foda. Ô, oh, sabe o que tem agora? O okay. quê? Perguntas. Como assim? Perguntas pra você. Ah, oh, eu tô com... Ah, eu não quero. É o fone, é o fone. Aí eu respondo normal... Você responde é, as perguntas do seu povo aí. Eu vou fingir que eu não entendo português. Sério? É, oh, I don't understand Aí que legal a tá voz fica. Porque é? não, não sei falar inglês, não. Só tô zoando aqui. Não, eu tô falando que a tua voz fica legal. Você não vê o do bigode. Na hora que ele falar as perguntas, aí você vai ouvir a voz dele. Fala aí, bigode. Oi. Não, mas não, é, não é bigode. O que é que isso? É, é... <laughs> olha o catarro lindo, olha o catarro lindo. Boa noite. Boa noite. Eu de Moreira. Fala o seguinte pra mim. Boa noite. Tem perguntas, bigode? Temos. Ai, fodeu. Então, faz o seguinte: manda primeiro. manda pra mim, por favor. Manda primeiro, bigode. Já tá acostumado já. Bora. É? é? Sério? Eu tenho que abrir as coisas pedrinhas, abrir latinha e tal. A latinha não dá porque não tem um imã. É. Tá eu também não É muito ruim de abrir aquela latinha aqui frente. Bora? Bora, meu amor. bora. Sim, bora Camila Moura mandou pergunta pra Gabi se ela faria um filme pornô e o filme ela Eu não preciso acha... tomar água, calma aí. <laughs> Filme é. pornô é foda. Repete, por favor, produção. Pergunta para Gabi: se ela faria um filme pornô e o que ela acha dos anões que fazem filmes de conteúdo adulto? Pô, ele fala pornô depois conteúdo adulto é <laughs> ela é Camila. Então, Camila e quem tem essa dúvida, nossa, vou ter que olhar para a câmera. <laughs> então, eu faria, faria, só que eu não assisto pornô, de verdade, não assisto. Não é preciso. Eu acho, não sei, não tenho vontade. <laughs> eu não nunca assisti também pornô de anão, de verdade, nunca assisti. Tu já assistiu? Só do Pistolinha. Tu assistiu? Não, não inteiro, né, só fui ver quem era o Pistolinha. Mas aí, o que que tu sentiu? Eu me senti, tipo, olhando assim, eu falei assim, puta que pariu, Pistolinha, não gosto de ver não, isso aí. Não gosta de ver? Do Pistolinha? Não, do Pistolinha, é, não do... é igual pra você, vendo... É muito... É, vou, é como tu... se fosse soltar um maripó. Então, boy. é muito semelhante, entendeu? <laughs> é muito semelhante, sabe? <laughs> então, tipo, é foda de ficar olhando pistolinha. <laughs> eu olhei ele e falei assim, pô, banão, um não, não pô, igual eu. <laughs> assim, tipo... Mas dos anões que fazem filme pornô, que, assisti... assim, te marca muitas coisas em coisas de anão. Não te marca, ou não? não. Tipo... Pessoal me marca muito, entendeu? Qualquer coisinha de anão, vídeo de anão, tá vídeo de anão, essas brisas. Tipo, me marcaram no vídeo seu levantando peso, entendeu? Já me marcaram no story seu, já me marcaram no story da outra menina que levanta peso também, acho certo. que ela é da mansão também. Certo. E sempre, sempre vai, vai me marcando, vou me marcando assim, direto. E, e do pistolinha. <laughs> e... Eu fiquei sabendo aí depois quando vim aqui, aí eu fui vi o filminho dele antes? Até antes? Um não filminha? vi, não vi, não vi, né? Só olhei certo. as cenas. Só que eu não vi todos, eu sei aqui ele já gravou com várias meninas e tal. Certo. Tipo do do meio assim que são famosas, do meio do do pornô que são famosas. Mas eu também não assisto, não. Eu também não, não tenho interesse de ficar assistindo Pistolinha, não. Só gosto do Pistolinha, é nóis, meu parceiro, mas não vou ficar te assistindo, não. Esse é seu semelhante? Meu, é, <laughs> é, é, é um, semelhante eu não gosto. Mas ele é desses daí que, que fez filme pornô, dos anões aqui brasileiros. Eu acho que ele é o mais da hora. Porque ele se destaca mais... Tipo. Sabe porque não apareceu e... a Gabizinha ainda na nos pornô, mas tudo bem. Aí, ah, pode gravar com o pistolinha. É. Não, eu não, não quero ele. Ela já era. Então pronto, a você falou, e falou. Seu tamanho, filho. Falou, falou. Eu <laughs> quero gente alta. Então, é, é, alta. Não, você tá tá Normal, não. Normal. Não, normal? Gente ah, alta. não, então, gente alta. Somos normais. Não, mas eu, eu, eu não falei anormal nem antinormal. Eu falei gente alta. Normal. Não, gente alta, eu falei. Normal. Se eu Não. quisesse, a gente baixa. né? a gente baixa, Jesus amado. É verdade, a gente baixa lá tem lá na oh. casa lá. Ô, oh, MC Anãozinho, um abraço <laughs> tá, pra vai. você, você vai estar tá aqui, meu parceiro. MC ele anãozinho. vai. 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 Eu, eu, gente, eu ele é muito ele. doido. Ele é muito sério. Ele é muito parceiro. Ele é gente boa, esse moleque aí. Levei ele pro TikTok. Ele é gente bom boa. Por. É, ele bom tem, bom. Que, tem que gravar as músicas mesmo, porque ele é cantor monstro. Ele é bom. Ele é um. Ele é bom. Ele vai, vai, vai estourar. Vai estourar. Isso aí, o. Qual é o nome dele? E... Tá aí, o MC ele... Anãozinho? Isso. Ele tá... é o nome Mas dele? ele falou assim: Gabi, me chama de anão. Da ele frente. gosta, né? Tá bom. Tá bom. Daí eu chamo. Ele permitiu. Mas, respondendo lá, faria. Só que eu não vejo filmes. De verdade. parece uma pergunta, produção, por favor. Próxima. Olha, obrigado. É produção <laughs> é aqui é negócio. Eu tenho que pegar as perguntas. <laughs> furtado Carlos mandou. E aí, Mini? Pergunta pra ela. E aí, Furtado? Furtado sempre tá com tá, a tá gente aí, bem. então Tamo é. junto, Furtado, Eita. meu parceirão. De uns dias. De uns dias. E aí, Mini, pergunta pra ela se ela participaria de um clipe de funk e com quantos anos ela teve sua primeira relação? os caras estão tá perguntando perguntas malucas, Não, é, mas eles é, jogam duas perguntas. Pra, meu Deus, eles jogam duas perguntas ao mesmo tempo, tu viu? A primeira é de vídeo de funk. clipe de funk. Clipe. Já participei do Anônimo? É o Anônimo, sabe? Aquele do, do Love Funk. Uhum. Já participei do videoclipe dele? Com a... Aí depois participei do MC Lan. MC Lan novamente. E eu quase participei do MC Kevin, que o Kevin convidou. Só que quando ele fez o um videoclipe lá na mansão Hype em Guarujá, eu estava em Santa Catarina. Hum. Ai, eu perdi. <laughs> Mas ele sempre me convidou, assim, tava na academia, daí ele falou assim: você vai participar do meu vídeo, tá toda coisa. Eu falei, vou mesmo. E ficou. Só que quando eu voltei pra Santa Catarina, ele teve a música tipo, a hora, a hora foi. Aí eu tava, não deu. Só esses no momento que eu participei, que eu lembro até hoje, né, no caso, de funk. Que a pergunta foi de funk. E a pergunta próxima foi de. Qual foi? Qual foi? Esse... Quando você teve sua primeira ah. relação? Ai, ah, meu Deus, é que eu tava tentando esquecer essa pergunta. Mas é tem relação não, financeira. Que é. não <laughs> deixou claro, você pode falar várias relações. É. Tem então relações financeiras, relações na Mansão Maromba, não. relação com o Eita! Não, não, tipo é assim. Não. não, relação, tipo, relação financeira. Não precisa ser relação do jeito que vocês estão pensando. Tá. Gente. Minha relação, que eu tirei a virgindade, pronto, pode ser isso? Pode ser. Pode, Acho que é ser. Isso. pode ser, pode ser. Acho Foi que que com 17 anos, pronto. Pronto, acabou. Foi não pessoa mudou grande? nada. É. Ei, a pergunta foi dele. Ah. Se você quer, você escreve lá no canal, por favor. Manda e já, pergunta, já escreve graça. Manda, manda pergunta, graças. manda. <laughs> pergunta, manda, nossa, manda. <laughs> manda pergunta, bigode. Manda aí, bigode. Não, vai. Manda, manda... Já tá. mandei, já. Você pode, Mentira, pode ler. Capou. Você pode também meter o louco, né, bigode? Você sabe, né? <laughs> Para de meter, não vai te louco, não aí. Vai, bigode, manda as perguntas. Bora. Paulo Gaspar mandou. Foi uma pessoa grande que você perdeu a virgindade? Vitinho! <laughs> <laughs> Nossa! Muito! Você <laughs> Muito... foi foda agora, bigodão! Então, bom. deixa eu responder uma única. É, vai ter uma única resposta pra várias perguntas. Eu vou dar o checkmate, beleza? Eu nunca me relacionei com uma pessoa da minha estatura. Pronto. Entenderam? Entendeu? Entendeu, meu amor? Entendeu? Entendeu, entendeu. Quem não entendeu, Quero entender. Quero entender, Quero entender, tenta entender e revela da cabeça. Cara. Manda outra, bigode. Bora. Cafofo do Black. Cafofo do, do Black. Black? É. Um abraço pra você, sem medo. de Moindina. É que fala. você tinha falado, claro. Sim, sim. sim. Foi ele mesmo? Sim. Agora, Nossa, agora sim. É, fala, galera. Primeiramente, Gabi Mogatinha. Salve, Paulo e Pedrinho. <laughs> Gabi <Gás, risos> Mogatinha. Toma... <laughs> Gabi, é qual a maior dificuldade que você passou e a maior felicidade? Dificuldade... Ixi. A dificuldade foi... Ai, tem tantas dificuldades que a gente tem nesse né? Da, da merda. Com 25 anos, acho que a gente teve tanta dificuldade. Tá. A dificuldade, creio eu... Nossa, não me lembro direito. Tu, tu lembra qual que foi a tua primeira dificuldade? A minha primeira dificuldade foi. pegar um copo. Não, um copo não, um copo é de boa, <laughs> porra, mano. Você é falado pensar nisso mesmo, hein? A minha primeira dificuldade que eu vi. Você não tá na privada? Era ruim quando você era Caralho, criança? Caralho! Não, eu, eu adoro. Você tá na privada é, é, é engraçado, né? Não a gente não tem, é. que, tem que pular. Eu não faço isso, mano. Como tu? Ah, tu mija em pé? Não. Mas tu não caga? Eu cago, mas então, eu não cago sentado. Então, ele caga de cócoras. Eu cago em pé. Ai, meu Deus. É. <coughs> tu é daquela época que caga como se fosse. no mato. Como se caga no, no mato. No sítio. No mato, é. é. Que não tem descarga, daí vai... É, hum. só, só desce. Que caga sentado. É. Caga sentado, é. Caga assim, assim é. É. é de cócoras, assim ah. mesmo. É só caga assim. Ah. Ah. Então não Gente, tem essa de sentar. Perigo, caga. Não, é porque é melhor. Eu vou, vou ficar. Eu nem, primeiro que eu tenho, eu tenho nojo de sentar em privada. Pode ser em qualquer lugar. Eu não gosto de sentar em privada de jeito nenhum. Entendeu? Sim. Nenhum. Por quê? Você melhor sabe melhor como é que é. Melhor. Eu acho que se eu fosse grande... <laughs> Cagar em pé, acho que eu também não sentaria na privada. Ia fazer tipo só a posição do Normal, funk. Uh -huh. A posição do funk Ai, cagar. É? é, só empinar. Mas e cagar. infelizmente a gente tem que sentar na porra, eu não, né? Eu não, eu, eu, <laughs> eu subo. Eu subo, eu subo na privada mesmo. Cago em pé mesmo e agacho. Subo Mas qual na... que foi a tua dificuldade? A minha primeira dificuldade, acho que foi cagar na privada. Talvez não tô brincando. Deve ser. <laughs> Sei lá, acho que na hora que eu comecei a ir pra escola, sozinho, na... de, de ônibus. Ah, meu Deus, subia a porra do ônibus. É, porque eu era mais novo, então, mas aí eu peguei a tática rápida, peguei a tática rápida. E motor, abre lá. Aí eu, tipo assim, se você der o sinal na rua, porque assim, quando eu dava o sinal na rua, que é pra ele me ver, aí ele para onde? Na rua. Uhum. É, entendeu? Aí você tem que afastar um pouco, tem que ir as táticas, tem que, tem que ver como é que. Você seco Você sabe, você tá ligado, sei né? Muito bem. Então, aí eu me afastava do ponto, porque ele ia ter mais visão minha. E tipo, eu já dava o sinal na calçada. Eu também já. E quando eu dava o sinal na calçada, ele encostava o ônibus na calçada, no que degrau. melhor E né? aí, tipo, eu já subia tranquilo, eu não, já não tinha dificuldade. Mas se parasse na rua, daí foi no começo do. Eu só de que aí depois foi só no comecinho mesmo. E depois as dificuldades ainda tem até hoje e, não, e... Eu adoro dificuldade. É que não muda, tá ligado? Só eu se gosto. você adap tipo, adaptar a sua vida. E como você não gosta de adaptar os bagulhos nem nada. Eu então... não gosto de adaptar nada. Eu gosto de ver o calço. Eu gosto de ver o calço. Sabe a cama grande? Eu gostei de, cama grande? Eu gosto de ter cama grande. Você não gosta? Eu gosto. Você gosta? Uh -huh. O que eu não que gosto? Tem sai aquelas camonas assim. Eu tenho. Nossa, se perdem na cama. Mas né? eu tenho. Tipo, ah, Mas nossa. se você. Sabe o que, é que eu não gosto? É Caralho, a pessoa que achar isso. que é menor, tem que ficar nas coisas menores. Ah, vai entrar no carro. Tem que caber três atrás e um na frente. Eu não gosto de sentar no colo. Eu gosto de sentar no banco. Porque no banco, daí no colo, a gente fica assim, ó. Mais estranho. Aí, aí eu falo assim, cara, eu quero sentar também no banco, porque eu também gosto de sentar no banco, entendeu? Ou quando tem espaço. Ah, fica lá porque ela é mais leve. Mas fica assim, droga, eu quero fazer coisas iguais. Porque eu gosto. Porque, tipo, eu paguei também, porra. É tipo isso. Essa talvez não é uma dificuldade, mas é uma coisa que eu queria que mudasse. Pronto. E nos restaurantes, quando você vai, você, tipo, pra um rodízio tinha que pagar meia, né? Não como tanto, Não como tanto, mas o eu ped... como menos, obviamente, Entendeu? né? Entendeu? O Pedrinho, a gente vai lá, ele paga a mesma coisa que nós e come, tipo, nem metade que nós comemos. Mas eu conheço um amigo que do tamanho dele, lá do Rio de Janeiro, ele come pra caralho. Que come igual, tipo, muito, como né? como igual come um gramos, né? Come pedreiro. pedreiro. Você é doido. Tá. doido. Era a dificuldade e. Produtora? E, e a que maior saudade. amizade. Não, uhum. felicidade, desculpa. Maior felicidade? Caraca. Entrar na Mansão Maromba? Eu teve mais do Conheci que Conhecer algum famoso, assim É porque foi uma A minha maior, a maior felicidade carreira. realmente foi ter ganhado meus animais de estimação. Para mim, a maior felicidade é isso, né? Que a gente sente o carinho deles também querendo ou não, praticamente é uma coisa é algo que a gente está cuidando que a gente se espelha essa foi minha maior e dificuldade acho que é, a, é talvez a dificuldade é dessas coisas de tamanho de alcançar alguma coisa é uma dificuldade é mas se a gente não tivesse isso a gente não, não estaria enfrentando barreiras né é. essa é a dificuldade a gente tem que ter dificuldade para enfrentar se, a gente fizer, se as pessoas fizerem, a gente fica ali ó, na Molice. Próxima, produtora, produtora. Produtora. Produção. Que é a produção <laughs> com professora. A mistura. Quem seria você? Não, Parece podia ser, você. né? Depois do rodízio. Podia ser depois do rodízio. Vai ter o, o cara aqui. Vai ter amigo. A gente vai ter Calma, o o dinheiro, coração. Manda o bigode. Antídote, mandou. Bigodeira pergunta. Ant, se o antídote. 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 Antílope. Antidote. Antílope. Antílope. Que Manda. Brigadeira, pergunta se vai rolar TikTok hoje da Gabi com vocês. TikTok? Dancinha? Ô, oh, louco. Ela é Vamos fazer obra, aquela C, da é? oh, garota? Fazer, eu não sei. Você fazer obra, nada fala, não é? Então você vai ser na prática, é ruim. Mas Mano. eu não sou só TikTok, de hip hop dance e por aí vai, mas enfim. Vamos fazer então uma da hora TikTok. Vamos fazer uma de hip hop gangsta. De hip hop e gangsta. Hum. Ah, mas é gangsta, né? Eu Entendeu? não sei oh, fazer. Gang. Ai, meus movimentos eu tô fugindo toda a cabeça. Pop. Eu não sei fazer. É que, que treme, sabe? Tu, tu, que, eu não sei. É, eu mas não, já, não. Sei, já sei, eu já sei. Eu sei, eu sei. Isso sei, eu sei. pof. é, é o é. nome? É, é, é Robozinho. <laughs> eu ah, também acho que é Robozinho, Aí você já mete a mãozinha aí, aqui, ó. assim, ó. Hã? Vamos fazer se no final, então? Vamos lá... então, <laughs> deixar essa pergunta pro final. <risos> aí <risos> a gente finaliza com uma dança do TikTok. Pode ser, então. Porque assim ao vivo? Vai se tratar, garoto. É assim? Sai né? da minha bota. Rasa. É isso? Vamos fazer então agora? Você quer? Vai se tratar. Oh, a a gente não consegue tirar. É assim? <laughs> a gente consegue. Vai se... É como se gira... É que meu braço... Meu ombro tá zoado. Mas como é que é? Aí, vai. Aí, dá a volta, tipo... Nossa, eu tô vai surda. Se tra... não é? Vai se tratar, Traga, garota. Vai se tratar, garoto. Sai da, da minha bota. bota. Levantou a bota, como se fosse... Ah, a bota. Rasgou. Rasgo a minha e roupa. as roupas. As roupas da ah. homossexual do Quem lado. Montou. Queimou doze... 12... Assim, doze hum, molas. Dois. Ah fez vinte e eu tá bom. tava de boa eu tava de e fudeu ó ó tipo assim ó oh. eu vamos lá. eu tava de eu... boa oh. quem mandou cheio de história né O cara hamburgão falou uhum. na minha orelha isso aí eu vou saber assim eu vou saber é, agora assim chora, chora chora chora, chora, chora. Ah. vamos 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 rápido agora vamos tentar vai vai se, vai tratar, se trata garota, garota sai, sai da minha, minha bota bota, bota. Vai. Boca. Caralho, Boca de... mano. Olha a dificuldade que ele tem. <laughs> que trouxa, mano. Ah. Ah. Rasgou minhas roupas. Deus. Rasgou minhas. Tem que rasgar tua tá Rasgou... roupa. Vai. Isso. Minhas Aí... Roupas. Quem okay. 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 Mo... ganhou o 12 mola? Aqui, eu. É assim, oh, é eu tava feliz, né, de pai? boa. Eu tava de boa. Ah. Cheio de. Como tu falou aquela? Hora? Hamburgão. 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 É hamburgão. Aí falou no. Cheio de Vida. história. E de agora, chora. Cheio de é. agora chora. Agora chora, chora. Chora, chora. Ah, cuzão, cara. Ah, Ô, oh, ah, deu ah, vontade de caralho. comer uma pizza ou um hambúrguer agora que você falou de hambúrguer. Barone, cadê vocês? Vocês não querem mais nós, né? Não quer mandar mais pizza, né? É, é. <laughs> vai passar aí na pizzaria hoje e vocês vão ver o que a gente vai fazer. Não adianta falar nada, Sevita. Assim, Ô, oh, é... <laughs> Vai chegar aí pedindo 10 pizzas aí. Não vai pagar nada, hein? Que a gente ama a pizza de vocês. Ô, oh, bigode, manda outra. De rolê. <laughs> Na quebrada. De, de para-te para filmada, filmada. São 23 hum. horas e a noite está iluminada. Pô, manda. É por que você fala madrugada. Saber... É? Tá, vai. Vai. Queria <laughs> saber da Gabi se ela já sentiu algum, sofreu algum tipo de preconceito e se sim, quais aprendizados levou disso? Caraca. Hoje o assunto foi pesado, hein? É. É. Mas é um assunto que é bom enfrentar, tá, né? Falar. Tem que falar dessas é. coisas. Então, a obviamente já tive preconceito, claro né, foi na escola porque a gente convive com pessoas diferentes que família já acostuma, só que na escola no segundo é que mudou essa coisa de série ano né, antigamente segunda segunda série, ah, Nisso, as pessoas foram aquela que eu falei antes que me chamaram de pequena tal tal tal, aí foi para diretoria foi uma dificuldade eu tinha vergonha também. Era vergonha. Sabe que a gente não alcança o pé no chão, né? Sim. Aí, o que que fazia? A tem que sentar lá na frente. Aí, eu sentava lá na frente porque era menor. Aí, eu ficava, poxa, por que não posso sentar um pouco atrás? para não ser a frente, entendeu? Que a frente é aquela coisa, são os nerds, né? Uhum. Aí, eu não queria aquela coisa. Daí, fizeram um banco para mim que é para colocar os pés no chão porque esses pés eles ficam de meio de apoio. E era um caixote, como se fosse uma escada. Top! E to... Não, às vezes dava sou... vergonha. Ah, dá. você já veio porque você era criança. É, porque tinha que Quando pegar aquele criança, caixote. É... é como se fosse isso aqui. Colocava aqui, a cadeira tá aqui da escola. Aí você colocava os pezinhos aqui pra apoiar. Porque hum. tu não alcança o pé no chão. Como se fosse um banquinho você ali. Sei. Isso foi, meu Deus. E eles exigiam, exigiam, onde que eu ia, aquele caixote tinha que estar. Aí no bebedouro fizeram o caixote por causa de mim. Aí eu vi, não era uma dificuldade. Tipo, aí eu comecei a não ter vergonha. Porque eu via outras crianças, que era criança, alcançava no bebedor e começava a tomar lá água. É porque era baixinha também. Não era Mas tão era baixinha que, É porque ensino fundamental é da primeira série até o nono ano. É. Aí são crianças, tal, tá, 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 adolescente vai. Uhum. Tem vários tamanhos. Aí eu observei que ali era, ao mesmo tempo que me ajudou, ajudou os outros. Foi uma, foi uma coisa que eu me senti ruim? Foi. Mas eu olhei e falei: caraca, ajudou. Foi aprendizado. Aprendizado isso também. E outra pergunta foi sobre Feliz? É isso? Produção? Não. Foi, foi como? qual aprendizado você tinha levado disso? Foi, foi, é, foi esse, foi um aprendizado. Que ao mesmo tempo que foi, aconteceu algo bom para os outros uhum. e para mim também. Só que eu tinha vergonha que quando eu fui para a quinta série. A gente mudou de bloco, que era o bloco dos novos. Aí era o quinto era a quinta série. A gente foi pro outro. E o caixote tem que vir aqui atrás. Eu falei: droga! Ele tá fazendo descancadeira. A, ah. a gente pode botar ele aqui agora? Pode. Então, depois a gente conversa. De falar, fodeu. ele tá sem fone será que ele não escuta direito? <laughs> Mentira. Ah, o quê? Ah, ah. okay, tá... ah? <laughs> Mas você não pode escutar o que a produção tá falando com a gente. Ah, eu escuto. Só... Não, ele já falou. É o massacre da Esse Serra é um dos Anões. Pebeu, não ouviu nada. Imagina ah, dois é. com uma serra não matando não... todo mundo. Massacre eu, eu dos Anões. De <laughs> Credo. É uma... Deus me livre. Imagina o Pedro e de Serra ainda. assim. Nossa, <laughs> já Caralho! O tô... cara é louco. Cara. Eu ia ter medo também. Eu também. Qualquer um. É. Não <laughs> precisava espalhar. nem ser um anão, né? Precisava ser qualquer pessoa correndo com <laughs> uma serra <laughs> atrás de mim. Porra. Só não ah. não, caralho. Ô, um... Por que você tem be... o Chuck ali? O Chuck é, é um o meu. filho do Pedrinho. É a herança, meu filho. Você é doido? É Oxi. doido? É sério. É o filho do. que ele tem uma Samara ali do nada. E uma Anabelle. E o do Jacob. Tinha, jogos mas mortais. ela fugiu. A Samara A Samara, Ana... a Ai, Samara que... fugiu. Mas vai ter outra. Manda bigodão. Bora pra última? A última. Ai, obrigado. A última, manda. Só quero Costinha. Eu... Pô! Costinha! <laughs> que saudade de você, Costinha! <laughs> Costinha do Botox. Vai. Do, do botox. <laughs> do Botox. Vai, vai, vai. A Salve, família. Queria saber... O <laughs> que é o Costinha do Botox? Ele quer parar, ele quer colocar Botox, Costinha. Foda. Tá acompanhando <laughs> nós aí, né, Costinha? Eu te conheço, Costinha. Não adianta não, viu? Manda é. o bigodão. Salve, família. Queria saber da Gabs quais os próximos projetos, além da mansão. Eita, tá nós. É muitos projetos, irmãos. Nós projetinho. Eu creio. É um projetinho. projetinho fala. É um projetinho. Você que tem, Você que tem nanismo que é que aparecer na mansão lá. Tá ah, só é, falta lá, né? mais dois. Ah Mas agora. essa é a meta do Toguro? do T sete. sete. Ah, eu é, que era... a... lógico que É a meta, é a meta, meta é que é Ele meta. não fala. Ele já falou lá com o nosso com o pistolinha uma vez, ele falou. Ele queria sete de uma vez, só que o pistolinha falou que é difícil arrumar sete, tá ligado? Porque então o vai só um tem de cada 400 vez. Do grupo, mano. É, mas vai um de cada vez. ó, trouxe uma ca... de Santa Catarina, outro do Rio, outro não sei do que. Tem que trazer outro de São Paulo aqui também pra. Chiquinho Scarpa também deve ter alguns lá. Se entrar em contato com ele. <laughs> Chiquinho Scarpa. Filha oh. da puta, esse Caraca. Chiquinho Scarpa. Eu vai. creio que. Todo mundo quer escrever pra Big Brother, velho. Eu vou querer ver você o ano que vem no eu Big também, Brother, hein? Ah. Né? Vamos fazer uma campanha, Gabi, no Big Brother? Caraca. Vamos fazer? Ó, oh, mas vocês viram que eles só estavam chamando influencer esse ano aí? Então, então. também? Foi assim, não, mas eu não me inscrevi daí pra esse ano, mas é porque... ai que raiva. A próximo cara. ano você, é, você oh, já Mas é eles só chamaram influencer, tipo, foi influencer e pessoas famosas, Fiuk que tudo, foi tudo. Jojo Todinho foi no Fazenda, né? Foi na Fazenda. Jojo Todinho. Salve, Jojo, você é monstra. Oi, Jojo, tá é como... você é foda, Jojo. Daqui a pouco tá aí com nós. Sério? Não sei. Acho que talvez. Acho que talvez. Talvez. Vocês têm muita Tudo coisa indica. escondendo na cabeça. Tudo em dia. Caiu nem se é na cabeça mesmo. Agora você foi foda. Agora você, você <laughs> lê os pensamentos nossos aqui de uma vez só. Eita, lá. E vocês podem falar quem é a próxima pessoa que vai participar da casa aqui? Pode. Quem? É quem é? Okay, amanhã? Amanhã? É. Amanhã vai Amanhã é quatro. Quebrada queer. Já não fala, amanhã vai ser quebrada queer. Quebrada queer. Quebrada. queer. É um grupo de rap e eles são LGBTQI. quem mais. A, a mais. Aprendi Nossa, agora. vai vir quatro aqui? Seis. Seis aqui? É, bicho, vai pegar amanhã. Só musicão aí. Dez, ó. aí Depois você escuta a música deles aí. Os caras são monstros Os um caras monstro. estilosos pra caralho, cantam pra. Mano, canta bem pra porra também. Nossa, os caras são monstros. Caraca! Mas Vi eu não conhecia aí... a mina ali, não, hein? Eu conhecia só os meninos. Ah, cadê? Não tem não. Você tem mina? Tem? Não. Tia. Tem uma mina. Tá Tinha uma mina. Ah, não sabia, não. Tinha, sei. Gente. A, a mas, agora, é. parece pra se projeto colocar vocês aqui, né? Por favor. Não, não é uma, uma mina ali? Lá, que parece uma mina, mas. É, uma mina, porque eles são em, eles são em cinco, eu acho. Ah, é uma mina. Verdade. É, essa mina deve ser DJ, deve ser alguma parada. Assim, não sei, então, a gente segura. vai saber amanhã. Amanhã, ela vai estar amanhã tá amanhã aqui, a gente amanhã. vai saber. Vai, tá quem todo mundo. quiser saber também. Quem amanhã. quiser saber amanhã, quem gosta de rap aí, vai ver quebrada <laughs> o rap diferente do que vocês já escutaram por isso que é bom é o diferenciado É, diferente. Diferente. é o diferenciado é o diferenciado entendeu e cara, a letra cara é. dos caras são mil grau. dedo na ferida do mil jeito grau, que eu gosto mil contra o sistema total é verdade <laughs> contra o sistema Não é bom, Pô, bom é bom uma chave eu é acho bom? Que, agora, que eles falam tipo mano muito eles falam sobre a falta deles que é essa tipo sobre o preconceito e tal também fala muito sobre o sistema como oprime essas brisas sabe então é é um rap que. Fala do preconceito que eles sofreram. Uhum. Tipo, eles são, são, são gays. Então, tipo, tem. E o rap tem um preconceito com, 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 com gays, assim. Tipo, eles querem dizer isso na música, eles estão falando que eles vão entrar, assim, no rap, pelo menos na música que eu gosto deles. Acho, Essa daí. Acho chave. E é muito louca a letra deles, entendeu? É uma letra de rap diferente. É um, é um rap consciente. É que nem aquilo que eu tava, a gente tava conversando, né? A música, ela diz o teu sentimento. É, eu nem sou gay. E eu adoro essa música, eu acho muito é louca. Porque, é os cara canta, tipo, porque os caras cantam Porque os caras cantam com raiva, com, com, contra o sistema. Talvez mesmo. você tenha amigos que são. Não, assim. tenho. São então, vários. Tenho Aí amigos, você parentes. Sente, às vezes por eles. Parças de oh. podcast aqui, ó. Nem é por amigos, porque eu, eu sinto a dor de que nem amigo mesmo. É só pelo algum, algo certo, sabe? Pelo certo mesmo. eu gosto do certo não pelo errado. É, tá pelo certo disso. não pelo errado. É o que eu prefiro mesmo. É, você dorme mais, mais tranquilo. Porra. Oh, hum. Você não fica com aquele peso na consciência de você, tipo. de Falando que passou é. o pano pro errado, viu o errado e foi. É, essas coisas aí. Manda o bigode. Acabou. Acabou, meu belo. Acabou? Amor. Acabou. Aí, então, você gostou de conversar com nós? Gostei, eu tô quase surda com esse negócio aqui. Porque eu tô falando pode tirar, alto. Pode não, tirar. é porque a perna tá daí tu fica lá alma, velho. É, América. eu também comentava o físico que eu, não mostrou, tá eu tiro, Nossa, tá parece que a gente tá. Olha só como a gente fala alto. Então é isso daí. Você gostou? Gostei, amigo. Gostei, Gostei muito. Gostei. Gostei. Então, beleza. Então, vai isso às vezes parece aquela coisa que a gente não conversa há tempo que, que parece que é muita... Né? muita gente está esquecendo de conversar. Isso, saber um do outro. Isso é bom saber a dor, a, a felicidade. Não só a derrota, isso é a conquista. Tem vezes saber as derrotas. Sobre a teve... eu acho bem legal também. As derrotas. É bom saber então Porque você sem ela, você o peso não... da conquista, entendeu? Você perde a batalha. Mas não perde a guerra. Bom, é lógico. lógico. Você perde uma batalha, mas você não vai perder mas a guerra. Mas no final da, da guerra sempre vai ser a mesma, né? Vai ser é a brisa. Nunca tem um vencedor. Nunca tem um vencedor. Mas seja por você mesmo, então. Não é fazer lógico, é por exatamente. Você. Hum. Porque sabia que eu prefiro... Tem aquela coisa... Eu queria... É, muita gente fala... Ai. Que é uma caixa de perguntas, eu já fiz ela uma vez, faz muitos anos. Que às vezes as pessoas querem ver a gente. Elas preferem ter aquela opinião. Cara, eu preferia ver você no velório do que ter um momento ali. Sabe, quando você descreve uma, uma coisa com a outra, uhum. compara. As pessoas às vezes querem ver quem tá lá no velório para te ver do que quem tava tá lá torcendo para te ver. É, já entendi. viram isso? Entendi isso. Por exemplo, ah, quem será que vai estar no meu velório? Se tivesse o único momento da sua vida que há muita gente descreveu que queria ver, quem estaria no meu velório. Nossa, é verdade. Mano, você falou um negócio muito louco é. agora. Eu já pensei várias vezes, liga. Eu já pensei. Eu quero se morrer eu não... nem achar o meu corpo, Pra ninguém nem não, no meu velório é no Não, mas tu queria saber quem volta. estaria no teu velório para saber, mas às vezes quem tá ali só tá de fachada. Faz um churrasco pra mim quando eu morrer? Churrascão não, da hora, pá, mano. Não, não vou enterro de amigos, não vou enteros de não, parentes. faz um churrasco. Não precisa ir no enterro, mas, é, mas faz um churrascão tipo... comemorando, né? Que eu vou pra um lugar melhor. Não é nada, isso que se vira lá. Nem sei e... se é um lugar melhor. Isso é muito legal, porque você acaba tendo aquela imaginação de. Pô, se eu morrer, quem é que vai estar lá no meu velório? Gente, aproveita a vida agora. Eu quero que faça um churrasco com cerveja pra caralho. Felizão. Eu queria, é obviamente, difícil, né? ser aí... cremada. Mas é esperar dois dias pra eu ser cremada, eu né? Eu quero pra... que me creme e joga na plantação de maconha, assim. Eu na, na praia. Uma... Daí não tem rumo. Daí tá cinza, não fica lugar nenhum. Fica só na... Vai. Vai dar aqui de cinza, vai. né? A minha as pessoas vão fumar. <laughs> Quê? Já, aqui. Teve já, foi... de cinza. <laughs> já teve gente que... Já teve gente que já fumou cinza de... Será que? Não sei, já vi um. Uh, filme caralho, eu não sei, mas se o Paulo. Colo... o Alec, o Paulo não, morrer... o zóio. Aí, se o Paulo Mozinho for cremado, né, pode parar é? que vai dar um bagulho da hora. Vou oh, vender lá, a cinza a do Paulo caro, porque o bagulho tá contaminado aí. <laughs> o corpo dele Oi, é Coloca esse desafio Death pro verde. zóio. O zóio faz uns um desafios doidos. É aí, eu duvido você fumar o. O Alec e o Zóio, o duvido Alec. você. Mano, ele faz, o zóio é foda, ele faz um desafio tão doido o zóio, mano, que outro dia os caras. Os caras mandou tipo, pra ele, ô, oh, faz um bagulho aí da vacina aqui no preço. Ele, ele foi faz. e fez. É. Você viu? Não, Por mas... isso que você não precisa de é, Ele foi e fez. Mas não sei se foi de zoeira, né? É. Caraca. Foda, mano. O Zóio é foda. Ele fez uma tatuagem aqui, você acredita? O Zóio? É. Quer dizer, o Alec aqui? Não, o Zóio. O zóio. Aqui? Aham. Uhum. Uhum. Ele veio aqui, ele fez uma tatuagem o e fizeram uma nele. Ele fez uma no moleque. Ele fizeram fez uma, uma no nele. moleque aqui do estúdio. Ele escreveu no moleque zóio na bunda do moleque. Que coragem, cara. Que coragem ele do tinha moleque. Com Cielo na bunda, ele escreveu zóio agora. Escreveu zóio e Cielo na bunda. O um moleque amigo dos meninos aqui. É do, ruim, ou não do podcast. é? Se ele é doido? É eu do eu é do tenho até medo alguém fiando uma agulha meio que não. Ah, só e o... com o nome de zóio, é? Só, só o escrito zóio, mesmo. Mas não, o queria não. Então... <laughs> eu tenho duas já e que eu, eu quero mais, né? Mas eu quero os meus desenhos. Sim. Não. É que é uma é, marca, é tudo né? Tudo pelo programa. <laughs> ah, meu Deus. Tudo pelo programa. Ele escreveu o nome da atual, namorada e apagou o da ex. Um x, a namorada né? dele tava aqui, aí ele fez um x no da se escreveu no da Atual. Você acha Mentira. que ele é doidinha, cara? Doidinha, o zóio é foda. Caraca. O Silvita roubou o óculos dele, mas depois acharam. Aí ele ficou puto. E o Zói, será que vocês chamariam de volta pra cá? A gente achou na cadeira, tô brincando. Você não roubou nada, não, calma. Eita. Achou, achou, achou. Tá brigando com a produção aqui, gente. é nada. A gente é aqui assim, a gente só briga aqui. Aqui é normal. A gente Opa. briga ao vivo aqui, sabe? Passa as redes sociais aí, pro pessoal já. Tá. Eu acho que é tudo, é igual. Eu tô com o canal do YouTube de novo. Daqui a pouco vai bater, acho que 50 mil inscritos. Boa, agora, pessoal. Vamos se inscrever agora, hein? É Gabs. E o Instagram tá com 518k. Quem sabe, o milhão também. TikTok, Emily é Gabs. Nossa, é rápido. Quando tu vê, tu pisca, já é outra hum, coisa. É. Uhum. E às vezes a gente quer é mais. A gente deseja que... Mas a gente quer mais. Que coisa, né? Um dia que a gente chegar um milhão aqui, pode ter certeza que, sei lá, mano, vai ter um churrascão nervoso Ai, aqui. me convida convido, aí. Me vai ter convida. festa, vai ter balão. Mas não vai ser um ah. balão, aqueles balão prateados. Vai ser um balão é. mesmo. Vai ser um balão com bandeiros, caralho, carrapeta, pá. de fogos, monstro. Cara, sabe o que a gente devia fazer? A gente, nossa, parece que eu já tô... <laughs> Aquele que aparece fica... sem... sem... de manhãzinha na SPTV. Ô! Oh. Ah, Já viram aquele espaço? balão do podcast. O aeroporto era o Quero isso. não é, é sério, nosso. No SPTV, Você estava no nosso naquela balão. época de carro de parabéns? Carro beisagem Nossa, não, não, pelo amor de eu, Deus. tem até, até hoje. É <laughs> mas eu não sei quem é que faz Nossa, isso. Quem é que, que faz aqui. isso? Isso daí é... merece, merece ir pro inferno. O cara <laughs> que faz isso com alguém, mano. Não, mas nesse Não merece, negócio... não? Eu não sei o que ele merece, mano, mas... Eu... Deus não vai querer esse cara no céu, porque ele vai... Imagina que ele chega com um carro de som pra Deus, e ele vai falar... Oh, pelo amor de Deus. É Ca o carro de é som. É carro mensagem que te deixa é. sentado numa cadeirinha. Só carro de amor, tinha que chamar... Não é carro de som, carro da vergonha. Podia... Quê? Fone? Podia. chamar carro da vergonha. Pra mim? Fala, rápido. É, agora não dá mais, foi mal, demorei pra falar. <laughs> fala, vai. Não, o Paulinho não pode ouvir. Não, tá, eu vou tirar. Tirou. Ah. Vamos chamar o carro. Eita, Bora, eu também concordo, sim, concordo. Sim, concordo. Sim, Fechou aniversário fechado. dele. Depois eu vejo tamo é junto, mesmo. caralho. Corta essa parte do bigode. Ele tá achando ele que ele não manda. Vai ele não manda ver, nada, ele caralho. Tem que mandar o bigode. Ele não vai lembrar, disso. Tô de esquecendo de ver, aqui tá quem tá é, é que faz os cortes, quem é que tá ali, quem é que manda, que é bigode, pô. Bigode, melancia, civita não faz nada, aquele não faz nada, melancia também faz nada. Nossa, vocês faz... têm tudo apelido bigode, melancia, tudo comida, tudo estranho. Bigode, melancia. Bigode não é comida. Não, o bigode é tudo estranho, tá? Tá, tá, tudo estranho. Civite, que é Civite de viu te comer também, só o Clebin, Clebin Nescau. Clebin Nescau, é. é. Entendeu? Só tem isso daí, quer te comer também. Quer oh, te comer? De tomar. <laughs> na verdade, é de tomar. Manda é, que que é pra... a pergunta passou? aí, Bigode. Não manda não, agora. Acabou, pergunta, né? Foi? Acabou, foi? Acabou. Foi acabou. É que ele acha que é a pergunta, mas acabou? a gente queria, a gente tá falando de você agora, nesse exato Exatamente. É? É. Ah, porra. Tá mostrando. Ah, é. Vamos então encerrar? Como é que vocês encerram aqui? Vai se tratar garantrite. Vai se tratar do Hamburgão. Hamburgão faladinha no. Nossa, bora que tem de tô cheia do estômago? É, é De toche. Tô cheio de história. Tô cheio de hambúrguer. Ah, não, tá cheio de hambúrguer. Não. Não teve, onde não teve nem um hamburguinho aqui, nem uma pizzinha. Mano, porra. tá chovendo, você acredita? Tá Sério? Acredito? Tá chovendo? Tá chovendo bastante. Sério? Tá caindo até trovão, ó. tira um, um pouquinho. Não, não, não quero. Pancada ó. de chuva. Caralho! Só foi falar. Caralho, viado. Caralho. Ele é o senhor do Senhor do tempo? É, senhor, Eu não sei se... Vai, eu não sou o senhor Brilhou, do tempo, eu mas vou eu sei que vai eu chover. chover. Obrigado, Ele viu? É eu Deus. sou o Hércules. Queria falar aqui, mas. Você aí, virou um não, profeta. Não é, o profeta. Nossa, não adianta. Você não nem um Pedrinho, mano. Você eu sou o Héroes, é. Você virou o profeta dos Zeus. Virou o profeta do Zeus, profeta do Zeus. Zeus. Aí, Zeus tá ligado? Boa. Foi eu deposito então, atrás. Deu até o mesmo, todo é, dia. Que é. É. Que mas ó, não tenha medo daquilo que a gente conversou com a produtora. o gravou esse som aí? Gravou, lógico. É o som do trovão, foi o martelo S do Thor. Sim, ele Nossa. tá perguntando, saiu, é isso? É, saiu o som, sabe? Provavelmente saiu, porque eu ouvi no fone. Adão. Eita! Depois Nossa. você tem que colocar os, os vídeos só das nossas premonições aqui, dos nossos acertos, viu? Fazer vários <laughs> cortes, que a gente acerta várias coisas aqui, hum. né? Do lado. Sério? E, é, é isso aí, vou encerrar então. É isso aí, família. Ok. TV, Falam. né? Que? TV. TV. Põe na tela, bota exclusivo que dá trabalho pra fazer. Felipe, Felipe Araújo, tem uma clínica. <laughs> Nossa, Geral. <laughs> Geral. Felipe. Doutor Felipe, você que tá com os dentes amarelos, tortos aí, cheio de cara, com canal, tudo para fazer, vai no Doutor Felipe, gasta uma graninha em 12 vezes, sem, do jeito que eles quiserem, na pedalada, fiado. Vai lá, só vai no Dr. Felipe fazer o orçamento que os seus dentes vão ficar com o um sorriso o mais lindo do Brasil. Olha as fotos lá no Instagram dele, que vocês vão ver que não é mentira do que eu tô falando. Tem gente que chega lá muito feio e sai muito lindo. Com os dentes perfeitos. Vai no Dr. Felipe. Eu a garanto. Doutor Felipe, semana que vem tu aí? E agora virou festa, doutor Felipe. Festa. Agora. E a gente tá Eita, contratando. Foi, foi errado. E a gente tá contratando aqui pro Mini. Quando tá contratando, vai mais gente lá na. O doutor Felipe vai cantar sabe o que pra gente daqui a pouco? Não vem se tratar garoto. <laughs> Sai da minha Eita. bota. É no é consultório. <laughs> Smart Info, eu preciso falar com vocês de uma coisa. Okay. É só... Depois eu falo. Smart Info, não, né, bigode? O, é o que agora? A Smart Info, né? A Smart Info. Lá na rua. Santa Efigênia, 150 número 250, box 5. Já economizei. Já era. Já era. Cola lá, Vai lá, porque PC. já ouviu falar. Santa Efigênia é o lugar mais barato de São Paulo. Lá onde que tá várias mercadorias baratas que a chinesada leva de rodo pra lá. Muito barato mesmo. Imagina <laughs> imagina que na Smart Info, com a nossa com o nosso desconto vai ter mais desconto ainda. Vai lá é falando que tá a mini podcast que vocês vão ter mais desconto ainda, mais de 10%. Certo? E já lembrando que é barato lá. Balato. É barato. É Balato, barato, é barato. É Smart. É Smart. Info. Boa. Acabou? Foi. E o Bidantes, a gente não falou do Bidantes hoje, eu falamos, falamos no stories, mas eu vou falar aqui ao vivo também, Bidantes sempre tá. Pessoal, pede a pode rocinha. pede Danits, Bidants Shop. Bidants shop. É isso daí, pode pedir, tem vários sabores, tem Me um de churros. Tem um de churros lá que é top, tem de chocolate, tem de maracujá, tem vários sabores, tem aquele do homem creme, do creme, creme tem tudo. Viz, tem tudo é nós então. Falou, obrigadinho. É Até Fala amanhã. Terino. Amanhã estamos com o Quebrada Queer aqui, rap muito louco, ah. o rap. Vocês vão escutar, vocês vão achar da hora. Certo? É nóis. Tamo junto. família. Gabi, muito obrigado pelo. Muito obrigado, Pela gente. sua presença aqui, pela sua história. Gostei demais de te conhecer e gostei que demais bom, da né? sua história. E é tão legal quando a pessoa entenda o que eu tô falando, não é? é uh -huh, isso. E que bom que você tá me entendendo, meu amor. Eu Entendeu? Tô, assunto, eu entendo, eu entendo um pouco, porque eu convivo, eu convivo bastante, convive? então. Convivo, tá dá aqui. Pra entender Agora tu uma... nunca vai esquecer isso aqui, né? Não, não. Você, Jamais. Quando ele não vê. Jamais, não, ele não, vai... Quando ele vê alguém fazendo isso aqui, ele fala assim, ideia, não. É, Pô, não, mas é. sabe o que, é que é engraçado? Gente, brigadão. Olha isso aqui. Vai, levanta. Eu também. Isso daqui foi o filho da puta do Defante que ele descobriu, mano. Falei, caralho, mano, Você sentada sentado. É a mesma coisa que em pé. Aí, eu, tipo, eu tô sentado e pronto. Em pé. Já era. Só empurrei com a boninha. Pronto, acabou. E então... é, nós, família, tamo junto até amanhã, então. Que agora já foi, já. Tchau. Falou. Beijo. Fui. Muito obrigado, Gabi. Muito obrigado, Paulo. Muito é obrigado, nós. Bigode. Muito obrigado, Melino, Muito obrigado, Civita. Muito obrigado, Melancia. Muito obrigado, Klebinho. Muito obrigado, corta, todo, corta, todo mundo. Corta, corta, corta. Cortou. Esse cara é maluco, maluquinha. Bom, já vai.